Já de volta com o direto do plenário, imagens do plenário do Supremo Tribunal Federal, sessão desta quinta-feira ao vivo. Sessão ordinária realizada em 22 de agosto de 2018. Presidente da senhora ministra Carmen Lúcia. Presentes à sessão, os senhores ministros Celso de Mello, Marco Aurélio, Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski, Dias Toffoli, Luiz Fux, Rosa Weber, Roberto Barroso, Edson Fachin e Alexandre de Moraes. Procuradora-Geral da República, doutora Raquel Elias Ferreira Dodge. Abriu-se a sessão às 14 horas, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Na ocasião, o plenário deu continuidade ao julgamento de dois processos. Indago dos senhores ministros se há alguma anotação, retificação ou modificação a fazer na ata, não havendo, declaro-a aprovada. Senhores ministros, informo a todos que estão presentes neste plenário alunos da Faculdade de Direito São Roque, em São Paulo. Sejam todos muito bem-vindos, nós nos sentimos muito honrados com a presença de todos os senhores. Esperamos que seja muito proveitosa essa sessão. Muito obrigada pela presença. Dando continuidade pela terceira sessão consecutiva, mas pela importância da matéria e a relevância ao julgamento dos processos. Arguição de descumprimento de preceito fundamental 324, procedente do Distrito Federal, relatada pelo ministro Roberto Barroso, com a Missi Curia. Na sessão de ontem, votou o ministro Roberto Barroso, concluindo pela procedência da arguição de descumprimento de preceito fundamental e ainda apregou pelo programa conjunto recurso extraordinário 958-252 procedente de Minas Gerais relatado pelo ministro Luiz Fux, recurso extraordinário com repercussão geral, no qual também o ministro relator votou no sentido do provimento do recurso. Acompanhou o ministro relator, o ministro Roberto Barroso, e na arguição de descumprimento de preceito fundamental, acompanhou o ministro Roberto Barroso, relatou o ministro Luiz Fux. Passo a palavra agora para voto ao ministro Alexandre de Moraes, que está com a palavra. Boa tarde, presidente, ministros, procurador-geral, doutor Raquel, a quem, assim como todos os advogados que participaram, cumprimento pela sustentação, pelas sustentações orais. Presidente, eu quero inicialmente, como já fizeram tanto o ministro Luiz Roberto Barroso quanto o ministro Luiz Fux, ressaltar que o que se trata aqui, tanto na DPF quanto na repercussão geral do recurso extraordinário, o que se trata é a possibilidade ou não de um sistema de organização de empresas na economia e não, e isso vou deixar claro no voto, a qual vou encurtar, mas não se trata aqui em momento algum de discussão, até porque não seria possível, por óbvio, discussão sobre a relativização de direitos sociais ou a desvalorização do trabalho, a desvalorização do trabalhador, pois sabemos que a Constituição garante a liberdade, o respeito, a dignidade ao trabalho e ao trabalhador. Após os dois belíssimos votos que foram proferidos, e cumprimento ambos os ministros pela profundidade, entendo que serão essas únicas duas questões que eu tratarei, duas questões jurídico-constitucionais, são absolutamente imprescindíveis para a solução da causa. Independentemente de ideologias, independentemente de subjetivismo, de posições pessoais, duas questões se colocam do ponto de vista jurídico-constitucional. A primeira, se a Constituição Federal, ela expressa ou implicitamente, ministra Rosa, se ela expressa ou implicitamente, se ela, por violação a algum de seus dispositivos, veda a possibilidade de terceirização. Ou ainda, adotando, como se adota ainda, a diferenciação entre atividade meio e atividade fim, se o texto constitucional restringiria a possibilidade de terceirização na atividade fim. E o segundo ponto, que me parece importantíssimo,
Se o que alguns denominam como terceirização da atividade fim, se isso se confunde com o que o Ministério Público do Trabalho aponta, com o que a própria Procuradora-Geral da República colocou em seu parecer, se isso se confunde com uma ilícita intermediação de mão de obra, que é combatida pelo Ministério Público do Trabalho, que seria uma intermediação que busca ela, essa intermediação, e vou citar mais adiante, burlar aí sim a efetividade de direitos sociais, previdenciários, afastar a valorização do trabalho, se nós podemos confundir ou podemos entender que há identidade entre terceirização da atividade, entre aspas aqui, da atividade fim, e essa aí sim ilícita intermediação da atividade da prestação de mão de obra, da mão de obra e trabalho. Já adianto, em relação ao primeiro ponto, que, a meu ver, a Constituição não veda, nem expressa, nem implicitamente, não restringe, não delimita aqui a possibilidade de terceirização, enquanto possibilidade de modelo organizacional de uma empresa, dentro do que a Constituição consagra, livre iniciativa, livre concorrência, como já foi bem destacado, tanto no voto do ministro Luiz Roberto Barroso, quanto no voto do ministro Luiz Fux. Até por isso, afasto essa vedação constitucional, ou eventual existência de vedação constitucional, pelos bem lançados fundamentos, não vou repeti-los, seja por celeridade processual, seja pela razoável duração do voto, de que cada voto deve ter. Mas eu vou mais além nesse ponto, porque entendo que a Constituição, além de não estabelecer uma vedação, uma proibição, a Constituição, tampouco, até porque não poderia, dentro do capítulo econômico da Constituição e dos princípios da atividade econômica, a livre iniciativa, a livre concorrência, a Constituição, ela adotou o regime capitalista no Brasil, ela não poderia, tampouco, e não fez, determinar, impor uma única forma de organização empresarial, uma única forma de organização interna para que cada um dos empreendedores pudesse estabelecer o fluxo de produção na sua empresa. Não há no sistema de produção capitalista, que, volto a dizer, foi consagrado pela Constituição, não compete ao Estado determinar, e o Estado aqui, legislativo, executivo ou judiciário, não compete ao Estado determinar um único modo de organização, de fluxo, de produção, compete ao empreendedor. É esse o sentido do sistema capitalista, dos meios de produção. O empreendedor, por sua conta e risco, obviamente, dentro das legítimas, ilícitas opções de organização, dentro do respeito ao princípio da livre iniciativa, dentro do respeito ao princípio da livre concorrência, dentro do respeito ao princípio da valorização do trabalho, mas é ele, empreendedor, que deve organizar da melhor forma que lhe aprouver, e volto a dizer, dentro do respeito às normas constitucionais e legais, mas é ele que deve organizar o seu sistema, o seu fluxo de produção, e não o Estado determinar que pode isso, pode aquilo, qual a opção que poderia. E o Estado aqui engloba, inclusive, o Estado, a meu ver, o Estado juiz. Obviamente que essa opção do empreendedor será lícita e legítima, desde que não proibida ou colidente com o ordenamento constitucional. Bem como, após a realização dessa opção, na execução dessa opção, não pode o empreendedor, não pode a sua empresa desrespeitar direitos sociais, desrespeitar direitos previdenciários, desrespeitar a valorização do trabalho, mas
aí são eventuais reflexos ilícitos de uma opção, é possível, e como todo ilícito deve ser combatido. Consequentemente, a meu ver, essa primeira questão fica resolvida pela inexistência de vedação constitucional expressa ou implícita em relação à possibilidade de terceirização enquanto legítima opção empresarial de modelo organizacional. Consequentemente, não há, a meu ver, inconstitucionalidade na possibilidade de terceirizações. E aí vem a segunda e importante questão, onde se criou, diria, um pouco até de confusão entre o conceito do que seria uma terceirização de atividade fim, e essa, alguns defendem que fere a dignidade do trabalhador, e foi bem lembrado pelo ministro Roberto Barroso. É interessante aqui que a terceirização, para esses que acreditam nisso, a terceirização de atividade e meio não fere a dignidade do trabalhador. A terceirização de atividade fim feriria. Mas por que se criou, a meu ver, com todo o respeito às posições em contrário, essa confusão? Porque se criou uma falsa identidade entre dois institutos, dois regimes jurídicos diversos. A terceirização, o geral, inclusive, do que, e eu não concordo com a terminologia, mas do que se fala atividade fim, e o que se combate, a intermediação ilícita de mão de obra. Foi se repetindo que uma coisa é a mesma coisa que a outra. Isso foi passando, se repetindo, mesmo dizendo que, não, eventualmente, a terceirização de atividade e fim pode vir a se tornar uma ilícita intermediação de mão de obra. Num determinado momento, os dois conceitos diversos passaram a ser tratados por alguns como um único conceito. E não é verdade que haja coincidência entre esses dois conceitos. E o RE, o caso concreto do RE 958-252, na repercussão geral, deixa isso muito claro. Eu diria que poucas vezes um caso trazido para a repercussão geral possibilita uma análise tão detalhada para diferenciar os problemas que foram levantados por todos aqueles que participaram em ambos os processos, na DPF e na repercussão geral. E inicio a tentativa, ao meu ver, de separar essa confusão conceitual entre terceirização de atividade fim e do que se denomina uma ilícita intermediação de mão de obra, dizendo inicialmente que essa diferenciação de terceirização de atividade meio e terceirização de atividade fim, ela não guarda mais razoabilidade com o sistema de produção e a economia, eu não diria nem atuais, já há muito tempo. Basta verificar que a partir da década de 70, todos, a grande maioria dos países europeus, essa grande maioria passou a adotar a terceirização sem essa diferenciação de atividade meio ou fim, porque todas, e como eu disse, o exemplo concreto do caso em repercussão geral vai deixar isso muito claro, todas as atividades dentro do fluxo de produção de uma empresa, todas elas sejam classificadas, como antigamente se dizia, meio, sejam classificadas como fim, todas elas se somam para, na verdade, realizar o objeto principal daquela empresa. Todas têm o seu ponto de contribuição para isso. Então, e o ministro Luiz Fux bem colocou o seu voto, é imprecisa, artificial, essa diferenciação, é incompatível com os atuais fluxos de produção. Então, terceirização, Constituição, entendo, não proíbe, não há essa diferenciação do que é meio e do que é fim. E não se confunde também com a intermediação de obra
de mão de obra ilícita. O Ministério Público do Trabalho, né, principalmente, vem realizando, e eu acompanho há muito tempo isso, um belíssimo trabalho no combate ao trabalho escravo. Seja no norte do país, com madeireiras em grandes fazendas, seja o chamado trabalho escravo moderno, né, que tem outras peculiaridades, seja no sul e sudeste do país, em São Paulo, o trabalho escravo em lojas, produções do Bom Retiro, de roupas, principalmente de bolivianos. E o Ministério Público, para caracterizar, o Ministério Público do Trabalho, para caracterizar o trabalho escravo, coloca exatamente que há, em vários casos, para se dificultar a responsabilização das pessoas, há uma intermediação ilícita de mão de obra. Mas essa intermediação ilícita de mão de obra, e a caracterização também é do próprio Ministério Público do Trabalho e da Justiça do Trabalho, ela consiste, como o próprio nome diz, intermediação ilícita de mão de obra, num mecanismo fraudulento que claramente visa burlar efetividade de direitos sociais, efetividade de direitos previdenciários, desvalorizar o trabalho, se caracteriza por abuso e exploração do trabalhador, pelo descumprimento total de todas as normas do direito do trabalho e pela ausência de transparência, a ocultação dos verdadeiros responsáveis pelas contratações. Ou seja, há toda uma caracterização do que seja essa intermediação de mão de obra ilícita, que não se confunde em momento algum com a terceirização. São hipóteses totalmente diversas. Aqui seria como confundir o fato de algo legal com normas legais que se respeita os direitos, a deturpação disso ser confundida com a sua prática normal. E por que que isso começou a surgir, essa discussão começou a surgir no Brasil? Exatamente a partir, e é citado, diria que acho que em quase todos os pareceres dos amici curiae, é citada a questão do empréstimo ilícito de mão de obra, previsto no artigo L8231-1 do Código Trabalhista francês, que foi o primeiro que tipificou como ilícito essa intermediação de mão de obra abusiva, essa intermediação de mão de obra que desrespeita os direitos sociais do trabalhador. Mas a própria França faz essa diferenciação, e é o país que foi pioneiro na tipificação como ilícito dessa intermediação ilícita de mão de obra, e no combate a isso, a própria França permite, de forma ampla, desde a década de 70, com um aumento muito grande de empresas terceirizadas a partir de 1982, permite a terceirização sem nenhuma distinção entre atividade meio ou fim. Ou seja, lá de onde grande parte das pessoas, dos órgãos que são contrários à terceirização, lá onde se criou a punição para o chamado empréstimo ilícito de mão de obra, lá também se fez exatamente essa distinção. A terceirização é possível porque a terceirização segue as normas de direitos sociais, as normas legais. O que não se permite é o abuso, o que não se permite é o desrespeito à legislação. Ou seja, nem onde foi criado o termo, que é marchandage, né? Marchandage, que é o empréstimo ilícito de obra, nem na França lá se confunde isso com terceirização do que aqui se chama atividade fim. Então, não é possível confundir algo que respeita os direitos sociais, respeita os direitos previdenciários, algo que
é transparente porque há a responsabilidade da empresa prestadora e subsidiariamente a responsabilidade da empresa tomadora de serviço. Não é possível responsabilizar ou comparar isso com a ilicitude, isso com um abuso. Seria como comparar uma importação legal com um descaminho, com contrabando. São coisas absolutamente diversas. E aqui fica claro, no caso trazido no RE 958-252, que entendo também aqui rapidamente, que demonstra de forma clara a imprecisão, a artificialidade, a incompatibilidade atual dessa diferenciação atividade meio, atividade fim. Da mesma forma que mostra que a terceirização de qualquer atividade, ela não significa de forma alguma um empréstimo ilícito de mão de obra. Basta para isso nós analisarmos, entre aspas, aqui a atividade fim da recorrente, da atividade fim da Cenibra, Celulosa Nipo Brasileira. Nós vamos verificar que ela existe, a razão da sua existência é produção de celulose para comercialização. Essa é a razão de existência dessa empresa, que, por sinal, produz aproximadamente 1 milhão e 200 mil toneladas de celulose por ano. E desse 1 milhão e 200 mil toneladas, 95% destinadas ao mercado externo. Para realizar sua atividade de produção e comercialização de celulose, a Cenibra, como qualquer outra empresa, dentro da livre iniciativa, dentro da livre concorrência do regime capitalista, a Cenibra, ela precisa se diferenciar no mercado. Ou seja, ela precisa otimizar suas fórmulas, otimizar seus mecanismos de produção, comercialização, distribuição. Precisa valorizar o seu fluxo de produção, precisa guardar os seus segredos industriais. Isso é que faz, gostemos ou não, isso é o que faz uma economia de mercado. Isso é o que faz as empresas concorrerem, isso é que faz as empresas tentarem produzir o melhor produto ao menor custo para o consumidor. Para a realização do seu, vamos dizer, da sua finalidade realmente, do seu objeto social, e para poder cumprir as suas obrigações contratuais, produção, comercialização para o cliente de celulose. Obviamente que a Cenibra, assim como qualquer outra empresa, ela tem liberdade para optar por um fluxo de produção. Toda grande empresa, essa é a grande diferença das empresas atuais, das lá atrás do século XIX, e foi dito aqui em ambos os votos, a transformação do sistema da Ford e depois da Toyota, mas as grandes empresas, elas precisam otimizar, eu diria nem só as grandes, as médio e grandes empresas, precisam otimizar o seu fluxo de produção. No caso, para ficar, eu ver bem claro que não há mais razão de ser de diferenciação entre atividade e meio-fim, e obviamente não se confunde com o empréstimo ilícito de mão de obra, a Cenibra, ela divide em três o seu fluxo de produção. Produção de mudas, processo de produção e expedição de celulose. Eu, presidente, não entendia absolutamente nada de celulose, mas achei importante analisar esse processo para verificar que todos, eu trouxe aqui todos os contratos que foram julgados irregulares pelo TST. Nenhum, absolutamente nenhum se confunde com realmente atividade fim. Qual é o objetivo da Cenibra? Então, o fluxo começa, e vou fazer um rápido apanhado, com a produção de mudas. Então, ela mesma produz as mudas, num processo que chama mini-staquia, que consiste na utilização das próprias mudas para a utilização dos brotos. Não se utiliza semente, já é uma tecnologia mais
avançada. Esses brotos viram mini cepas de eucalipto, que são armazenadas, passam em mesas rolantes de aço inoxidável, fértil irrigação em tubos plásticos ou em leito de areia. Após essa coleta, há todo um que se chama um jardim clonal, onde as mudas são conduzidas para enraizamento, permanecem 25 dias, irrigação por nebulização, todo um processo, um fluxo de produção detalhado, controle de temperatura, umidade, depois vão para estaleiros, são preparados para o plantio em campo, seguindo em caminhões semifechados para que não se mate o eucalipto, a muda. Depois são plantados, são colhidos, e aqui a maioria dos contratos impugnados, porque parte desses, contrato de prestação de serviço, para que fosse feita a poda, a colheita dos eucaliptos. Depois ainda tem descascamento das todas, se transformam em cavacos, vão para grandes reatores, para branqueamento com oxigênio, soda, dióxido de cloro, mais 5 etapas, até chegando, encurtando a história, chegando, virando fardos de celulose. Só que não acabou ainda, precisa comercializar. Há todo um sistema de distribuição, comercialização, seja rodoviário, seja marítimo, pelo porto, é o porto Portocel em Vitória, que é o único porto especializado para embarque de celulose no Brasil, para que seja exportado. E aí vende. Desde, e é isso que eu quero salientar, desde a produção de mudas lá, pelo processo de mini-estaquia, até o navio que chega no porto na Europa, entregando para o cliente, todo esse fluxo de produção, todo ele tem uma coisa em comum. Cada uma das suas etapas, todas as etapas, algumas mais importantes, outras menos importantes, mas todas as etapas têm uma única finalidade: conseguir que a empresa produza e comercialize a celulose. Nenhuma terceirização pugnada, nenhuma terceirizou atividade fim, porque atividade fim é tudo isso. Atividade fim da empresa é produzir e comercializar. Se a empresa, dentro da sua opção, ela realizou contratos de prestação de serviço para, como disse aqui no caso, vários contratos para em determinados locais, uma empresa prestadora de serviço derrubasse os eucaliptos, entregasse os eucaliptos, reflorestasse, objeto certo, é uma etapa de produção, assim como outra etapa de produção é para finalizar a atividade realmente da empresa, são os veículos que levam até os portos, são os navios que levam. Toda empresa exportadora então terá que ter navios, porque faz parte do fluxo de produção? Obviamente que não, porque não se aduna mais com a moderna economia essa mudança, essa terminologia atividade meio, atividade fim, todas as atividades dentro do fluxo de produção, todas, absolutamente todas, contribuem para o resultado final. Nós podemos ter atividades principais e atividades secundárias. Essa classificação é muito mais moderna do ponto de vista econômico e jurídico do que atividade meio e atividade fim. Por que seria atividade fim cortar os eucaliptos e atividade meio transportar os eucaliptos? Todas elas são atividades dentro de um processo, dentro de um fluxo de produção da celulose, que não é o mesmo processo, não é o mesmo fluxo de 50 anos atrás, certamente não será o mesmo daqui 50 anos, e com todas as alterações
realizadas em 50 anos e nos próximos 50 anos, a atividade fim realmente da empresa continua, vai continuar mesmo, que é produção de celulose para comercialização. Amanhã sair uma nova tecnologia, dentro desse fluxo será adaptada essa tecnologia. Então, não há o que se falar de atividade meio, atividade fim. Há atividades principais, atividades secundárias, mas todas elas contribuem para o fluxo de produção das empresas, todas elas têm sua importância e elas podem, dentro do respeito à valorização do trabalho, aos direitos sociais, sem que haja abuso, sem que haja fraude, mas elas podem ser terceirizadas se aquela específica etapa ou uma subetapa pode ser melhor produzida por uma empresa prestadora de serviço. Não há aqui, então, a meu ver, nenhuma razão para se permitir atividade meio, atividade fim, sendo que às vezes o que se chamava de atividade fim é secundária, enquanto uma atividade meio é principal para comercializar. O transporte e a distribuição são atividades principais, senão, no caso aqui ou em qualquer caso, não chega a celulose ao consumidor. Então, não é, a meu ver, é factível afirmar que a terceirização para uma empresa ou para várias empresas e prestação de serviço dessas etapas constitui uma intermediação ilícita de mão de obra. Se contrata a empresa, basta analisar os requisitos contratuais, se contrata a empresa prestadora é responsável subsidiariamente, e falo isso antes da análise, porque não em jogo aqui da legislação, mas análise contratual da repercussão geral, a empresa tomadora é responsável subsidiariamente, todos os direitos sociais e previdenciários garantidos, salubridade no emprego deve ser garantida pela empresa tomadora dos serviços, ou seja, há transparência de responsabilidades, há a presença da efetividade dos direitos sociais e previdenciários. O que é diferente nesse método de organização é que não é o contrato típico de trabalho, é um contrato de prestação de serviços dentro das opções lícitas de organização empresarial. Para encerrar, presidente, e não me estender muito, a garantia da proteção integral ao trabalho, ao trabalhador, os direitos sociais, os direitos previdenciários, eles não são destinados só ao trabalhador subordinado mediante o tradicional contrato de trabalho. Esse é um erro que se faz na análise. A garantia integral, a valorização do trabalho, a garantia de direitos sociais e direitos previdenciários também são destinadas ao autônomo, ao terceirizado, dentro das suas características. E aqui, com a transparência de saber que a prestadora de serviços é a responsável, mas subsidiariamente, como também, diga-se de passagem, é um modelo que foi adotado na França, subsidiariamente, a tomadora de serviço será responsabilizada. Não se afastou, a meu ver, e não se afasta com a possibilidade ampla de terceirização, não se afasta a proteção aos valores sociais do trabalho. Se houver, e aí importante esse destaque, em conclusão, se houver, num caso específico, contrato, determinada hipótese, se houver uma prática ilícita de intermediação de mão de obra, com desrespeito a direitos sociais e previdenciários, com abuso ao trabalhador, que esconda quem é o responsável, ou seja, se houver uma ilicitude travestida de uma fraudulenta terceirização, olha, não se trata aqui de terceirização.
Se trata de uma fraude cuja roupagem dada de forma fraudulenta foi um contrato de prestação de serviço. Ou seja, nesses casos, obviamente, nada impedirá a efetiva fiscalização e responsabilização dos responsáveis. O direito não vive de rótulos. Não se pega algo que é fraudulento e se chama de terceirização e, a partir disso, vira terceirização. O direito vive da análise real, da natureza jurídica das relações e, aqui no caso, das relações contratuais. Virtude disso, presidente, eu concluo entendendo que não há na Constituição nenhuma norma ou princípio que vede expressa ou implicitamente ou restringe a possibilidade de terceirização, e não deve ser confundida a terceirização ampla, inclusive o que se chamava atrás de terceirização de atividade fim, com intermediação ilícita de mão de obra. Nesses casos, não há alteração nenhuma. Nesses casos fraudulentos, continua havendo a ilicitude, a possibilidade integral de responsabilidade daqueles que praticaram atos fraudulentos. Com essas considerações, acompanho integralmente os eminentes relatores, julgando procedente a DPF 324 e dando provimento ao recurso extraordinário. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Edson Fachin. Senhora Presidente, eminentes pares, eminentes ministros relatores, ministro Luiz Roberto Barroso, ministro Luiz Fux, também cumprimento os advogados que assomaram a tribuna e que se encontram aqui presentes e fizeram suas respectivas sustentações orais. Senhora Presidente, eu vou, também pela ordem do pregão, prestar contas da fundamentação do voto, em primeiro lugar, na DPF 324, eis que não despropositadamente a ordem de apreciação é precisamente esta, que a DPF antecede o recurso extraordinário. E ao fazê-lo, senhor presidente, principio colocando as balizas da compreensão que tenho para a apreciação dessa matéria, eis que estamos diante de uma legítima pretensão de intentar demonstrar que é o descumprimento de um preceito fundamental. Em outras palavras, a baliza para o exame desta matéria, como não poderia deixar de ser, é a violação ou não de preceito fundamental, vale dizer, de comando normativo que se pode aurir diante da Constituição da República Federativa do Brasil. O mais é da área da economia política. Eu vou me cingir, portanto, à questão específica do exame funcional e das alegações que, à luz da, como já disse, legítima pretensão e também da parte ativa legítima, como assim entendi a associação, estavam deduzidas nesta DPF. Do que depreendi, a parte arguente sustenta a violação de 4 preceitos fundamentais. O primeiro, o valor social do trabalho. O segundo, o valor social e, obviamente, jurídico, constitucional da livre iniciativa. Dois inequívocos fundamentos da República e, portanto, da ordem normativa constitucional, violação do preceito que deriva do princípio da legalidade e violação do preceito que deriva da previsão constitucional da liberdade. Vou analisar cada um desses preceitos e expor a conclusão que cheguei da análise dessa matéria, e me permito principiar pela alegada violação do princípio da legalidade. O que se sustenta na petição inicial? Sustenta-se que este princípio constitucionalmente previsto estaria sendo violado por decisões fundamentadas na súmula 331, e a própria súmula ocasionaria esta violação, impedindo terceirização de mão de obra na atividade fins das empresas, mesmo inexistindo lei ao tempo da propositura desta DPF que especificamente vedasse a referida prática.
A questão central aqui colocada e a questão da legalidade me parece simetricamente aquela que também está no recurso ordinário. Aqui o argumento se projeta para ambos os feitos. A questão, portanto, aqui colocada e que é também um dos pontos centrais desse recurso ordinário 958-252 e que foi submetido à sistemática da repercussão geral, centra-se em saber se a Justiça do Trabalho, se a Justiça Especializada, por meio da súmula 331 do Tribunal Superior do Trabalho, ao interpretar como ilegal a terceirização de mão de obra na atividade fins das empresas, viola com esse posicionamento o inciso 2º do artigo 5º da Constituição, ou seja, o princípio constitucional da legalidade. Para enfrentar essa questão e respondê-la afirmativa ou negativamente, entendo que cumpre rememorar que súmula, como obviamente se sabe, consolida posicionamento pacífico ou majoritário de um determinado colegiado em matéria contida na sua competência. E o objetivo é o de conferir maior segurança jurídica, tanto aos órgãos jurisdicionais quanto aos próprios jurisdicionados. Portanto, o enunciado de súmula, como se sabe, compila entendimentos proferidos reiteradamente por diversos julgados submetidos a um determinado tribunal. Isto corresponde a dizer que a súmula 331 do TST, em seus 6 itens, se esteja ou não de acordo, manifesta o entendimento majoritário daquela justiça especializada no que concerne a terceirização da mão de obra. Na súmula e no seu respectivo enunciado, parece-me inegável que há ali um exercício interpretativo que tomou como ponto de partida a base legislativa existente ao tempo da enunciação da súmula, para o que, à luz do TST, foi majoritariamente reputado o correto enquadramento da questão. Eu estou a dizer, portanto, que não se considera aqui a mudança legislativa após o ajuizamento da presente ação, eis que superada esta preliminar, na qual, aliás, restei vencido. E como salientei naquele momento, duas novas leis emergiram para propiciar e regulamentar a terceirização nas mais diversas formas de pactuação. São as leis 13.429, de março do ano passado, e a lei 13.467, de julho também do ano pretérito. Esse arcabouço está submetido também, como salientei na sessão de ontem, há um debate que será objeto de futura discussão nesse tribunal por meio das ações diretas em constitucionalidade 5685, 5687, 5686, 5695 e 5735. Leis essas e controvérsia essa, que ao contrário do que entendi na preliminar, deveriam ter sido objeto de apreciação conjunta. Portanto, estou apreciando o presente caso, considerando que a época do ajuizamento dessa demanda efetivamente inexistia lei específica que vedasse, que limitasse ou que mesmo regulamentasse a terceirização na atividade fim empresarial. O exercício interpretativo contido na súmula 331, em meu modo de ver, levou em conta, portanto, o arcabouço normativo existente àquele tempo. E, como disse, no futuro esse tribunal, que ontem entendeu que não era o caso, por sua maioria, irá apreciar as novas leis. A enunciação levou em conta, fundamentalmente, a ordem normativa que derivava da consolidação das leis do trabalho, cuja inatualidade não é imune à crítica, mas o que, como disse, não está em questão por deliberação majoritária dessa corte na sessão de ontem. E a CLT, para a enunciação 331, conceitua a figura jurídica, quer do empregador, quer do empregado, de modo a caracterizar a relação de trabalho protegida por lei,
aquela que consagra o princípio da primazia da realidade, desvelando a verdadeira relação empregatícia por trás da avença contratual. A enunciação 331 levou em conta, portanto, e me escuso de ler, os artigos 2º, seus parágrafos 1º e 2º, artigo 3º e artigo 9º da CLT, e da análise dos enunciados na súmula 331, a jurisprudência trabalhista, em verdade, evoluiu à luz da ordem normativa então vigorante, da vedação à terceirização, entendida no verbete como contratação de mão de obra por empresa interposta, à aceitação das hipóteses de terceirização expressamente prevista nas leis esparsas. Lei 6.019, de 74, que, como sabemos, trata do trabalho temporário, Lei 7.102, de 83, que trata do serviço de vigilância, e também o Decreto-Lei 267, que previa a descentralização administrativa com a admissão da terceirização da atividade meio na administração pública e nas situações assemelhadas. A interpretação do TST, portanto, até a vigência das leis do ano pretérito, as quais, como disse e repito, infelizmente não foram postas em análise, essa interpretação adveio da análise da legislação existente. E, segundo o TST, foi precisamente a consolidação das leis do trabalho. Ressalto mais uma vez que não havia, à época da prolação das decisões ora analisadas, no ordenamento jurídico brasileiro, lei específica a tratar, regulamentar a terceirização da atividade fins das empresas. Efetivamente, ainda que ausente a lei, a CLT foi tomada em seus dispositivos para serem interpretados pela Justiça Especializada, que, como disse, estejamos ou não de acordo, era a ordem normativa vigente ao tempo da enunciação. O que, segundo o TST, possibilitou a conclusão jurisprudencial, na ausência de leis, sobre essa modalidade de terceirização com base nos conceitos de empregador e empregado positivados pela então legislação trabalhista. Como disse e reitero, que sustentar que a CLT, diante de tantas inovações bem-vindas no mundo empresarial e nas relações trabalhistas, ostente um caráter inatual é mais do que razoável. Nada obstante, não me parece ser esta questão delimitada pelo tribunal ao retirar da apreciação desta DPF as novas leis. Eis que a legislação que se tinha à época da contratação e da enunciação 331 prestava-se a recolher da CLT o regulamento sobre as relações de emprego apto a caracterizar a nulidade de atos jurídicos decorrentes de determinada conduta. Analisando assim a assunção dos riscos do negócio, a direção da atividade, a pessoalidade e subordinação do empregado, dentre outros requisitos da formação da relação empregatícia, à luz da ordem jurídica então vigorante, o TST consolidou sua jurisprudência quanto a essa modalidade de contratação de mão de obra, por entender, se esteja ou não de acordo, que ela configura um desvirtuamento daquilo que a luz da CLT considerou relação de trabalho real aferida quando da análise dos casos concretos. Logo, ao interpretar a base infraconstitucional existente e adotar um dentre os entendimentos possíveis, não desborda do princípio da legalidade a Corte Superior Trabalhista quando, sob o aspecto normativo então vigorante, declara não aceitável por aquela ordenação jurídica a contratação de mão de obra por empresa interposta no que se refere à atividade fim da empresa considerada. E essa, aliás, é a expressão contida no entendimento sumular questionado, que é a empresa interposta. Cito, a propósito da literatura jurídica, a doutrina de Gabriela Neves Delgado e Helder Santos Amorim,
segundo os quais, nessa perspectiva hermenêutica, diante de um comportamento a respeito do qual não haja no ordenamento jurídico um enunciado legal expresso, agora há, mas ao tempo da propositura da DPF não havia. Portanto, que não haja enunciado expresso capaz de evidenciar literalmente a vontade do sistema, a exigência da coerência submete a análise de sua legalidade a uma operação interpretativa que apreenda do complexo normativo um significado unívoco. Nesse quadrante teórico, concluem os autores nesse estudo sobre os limites constitucionais da terceirização, publicado em 2015. Nesse quadrante teórico, a legalidade do comportamento decorre de sua compatibilidade com o sistema normativo e não necessariamente da ausência de uma disposição legal que lhe imponha uma literal proibição. Encerro a citação. E explicito ainda mais, inexistindo lei específica a autorizar e regulamentar a contratação de mão de obra terceirizada para atuar nas atividades finalísticas do tomador de serviço, estando o legislador inerte nesse sentido até 2017, inexistiu também qualquer vedação à atividade interpretativa da justiça especializada ao justamente interpretar as normas jurídicas genéricas que no plano infraconstitucional regulam a relação de emprego no país. Deprendo ainda inexistir nos autos desta DPF, pode ter me escapado, mas não vi qualquer pedido de eventual interpretação conforme a Constituição dos artigos da CLT. Portanto, como disse ao início, estou examinando o que está posto na DPF e na petição inicial, especialmente considerando que não restou incluído nesta apreciação o conjunto das novas leis, como já me referi mais de uma vez. Assim, entendo que nesses limites, a atividade interpretativa da Justiça do Trabalho em aferir a compatibilidade da conduta do empresário ou da empresa, as normas contidas na CLT, e diante da ausência de lei específica a regulamentar a terceirização da atividade fim empresarial àquele tempo da enunciação, e a declarar a invalidade da prática diante do arcabouço legislativo então existente, sumulando tal compreensão, não se coaduna em controle de constitucionalidade, mas sim em controle de legalidade da conduta avaliada. E por isso, ao menos nesta avaliação que estamos a fazer até o arcabouço legislativo anterior a 2017, não vejo incompatibilidade com o princípio ou preceito dali derivado e esculpido no inciso 2 do artigo 5º da Constituição. Entendo também que não há mácula ao princípio da separação de poderes. A atividade interpretativa do judiciário é função típica desse poder nos limites da ordem jurídica e não incorre interferência na competência de qualquer dos demais poderes. De fato, a regulamentação da terceirização da contratação de mão de obra na atividade fim da empresa encontrava-se até 2017 na espacialidade até então não exercida, mas exercitável pelo Congresso Nacional. E até aí, em meu ver, a súmula 331 não desbordou, limitando-se a consolidar entendimento com base na legislação existente e não inovando do ordenamento jurídico. Nada impede a atuação do Poder Judiciário, posteriormente, no controle de consolidade dos diplomas normativos decorrentes do legítimo exercício do direito de legislar. A seara específica desse debate localiza-se no Poder Legislativo e na própria sociedade, restando inviável, em meu modo de ver, almejar que esse tribunal determine a míngua de lei regulamentadora quando dos fatos narrados, o afastamento da incidência da CLT, cuja interpretação conforme não restou requerida, à contratação, à incidência, à contratação de mão de obra por empresa interposta. Por isso, senhora Presidente, quanto ao primeiro preceito,
entendo que não há, por esta razão específica e nesse limite, não há violação ao princípio constitucional da legalidade quando a Justiça do Trabalho, sobretudo por seu tribunal de cúpula, interpretando a base infraconstitucional então existente, formula entendimento, especialmente à luz da CLT, ausente naquele momento qualquer reforma de iniciativa legislativa, quando, inclusive, do reconhecimento da repercussão geral nesse recurso ordinário 958-252, e adota, dentre as interpretações possíveis, uma hipótese de compreensão sobre essa matéria, e, ao assim fazê-lo, julga inválidas as contratações de mão de obra terceirizada na atividade fim das empresas, especialmente em se considerando que a alteração desse cabedal normativo cabe, como efetivamente depois o exercitou, ao poder competente, ao poder legislativo, debatida a questão com todos os segmentos envolvidos no processo de modificação estrutural dos sistemas de relações trabalhistas no campo jurídico, econômico e social. O outro preceito, os outros preceitos que suscitam a violação, vêm sustentados pelo arguente como a contrariedade da prática jurisprudencial que indica aos dispostos nos artigos 1º, inciso 4º, e capto do artigo 5º da Constituição da República, por entender que as decisões da Justiça Trabalhista, que aplicam o contido na súmula 331 do TST, violariam, ou violam, no entender dos eminentes relatores, a previsão de que os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa se conformam como fundamento da República, bem como o princípio da liberdade, ao impedirem essas decisões a livre organização empresarial por meio da contratação de empresas terceirizadas. Do que depreendi, todo o argumento centra-se na alegada vedação de concentração da terceirização da atividade finalística das empresas por parte da Justiça do Trabalho, ao argumento de que a Constituição Federal não impediria a prática em decorrência da elevação da livre iniciativa a princípio constitucional. Entendo que dúvida alguma há quanto a esses fundamentos da República e da Constituição Federal, nomeadamente a liberdade, a livre iniciativa e o valor social do trabalho. Nada obstante, entendo que faz-se necessário estabelecer a diferença entre terceirização de serviços e intermediação de mão de obra, a fim de apontar, a meu ver, o que se me afigura correto, qual seja a censura feita pela jurisprudência emanada à luz da ordem jurídica expressa vigente sobre o tema ora em análise. E, para tanto, não retomarei aqui a percussente análise histórica traçada pelo eminente ministro Luiz Roberto Barroso quanto às transformações pelas quais a organização empresarial, impulsionada pela resposta à crise do sistema de produção nas décadas de 60 e 70, fez emergir o denominado, aqui já foi referido, modelo toyotista de produção, o que fez prevalecer uma nova estruturação das empresas, substituindo a verticalização da organização empresarial, na qual a concentração das decisões e de toda a cadeia produtiva se dava num único estabelecimento, pela horizontalização da produção, desconcentrando-se os elementos produtivos, a fim de propiciar que a empresa foque seus objetivos exclusivamente naquilo que caracteriza sua atividade preponderante, e assim, transferindo a outras companhias, de modo legítimo, a realização desses afazeres descentralizados. No entanto, tomando-se como fato a ocorrência dessa descontração de atividades, tem-se a chamada terceirização do serviço, ou simplesmente terceirização,
possibilitando que, com o intuito de uma legítima maximização de lucros e também legítima competitividade, serviços considerados não essenciais à consecução do objetivo primordial da empresa possam ser objeto de contratação com outra empresa especializada na prestação do referido serviço. E nesse mesmo contexto, espraia-se prática diversa, que a despeito de ser considerada debaixo do largo espectro da terceirização, significa, em verdade, intermediação de mão de obra, na medida em que possibilita a contratação de empregados por interposta pessoa, intentando se estabelecer o vínculo laboral, não com a tomadora da prestação do serviço, mas sim com a empresa interposta. Trata-se de uma verdadeira locação de mão de obra necessária à execução do objeto primordial que define a própria existência da organização empresarial tomadora de serviço. É essa segunda prática, em meu ver, que informou a compreensão da ordem normativa então vigente, como já disse e repito, a ensejar o enunciado 331, qual seja a intermediação de mão de obra fora do contexto do contrato temporário, e é essa intermediação, no meu modo de entender, por meio das decisões judiciais interpretativas do conteúdo da súmula 331, à luz da ordem jurídica então vigente, que a Justiça do Trabalho restou censurando. E aqui cito, senhora presidente, e vou me escusar da leitura, a obra e o pensamento de Rodrigo de Lacerda Carelli, denominado Terceirização e Intermediação de Mão de Obra na Administração Pública, de 2003, em que todas essas distinções são ali também feitas e, portanto, como depreendo nesta análise, em especial do inciso 1º da súmula 331, que se refere à intermediação da mão de obra, e nomeadamente quando há fraude à contratação, não está, em meu modo de ver, a Justiça Trabalhista a vedar a terceirização no sentido da possibilidade de contratação da prestação de serviço entre duas empresas, mas sim a aferir, no âmbito das regras do direito de trabalho, vigentes e tomada como vigentes nos termos da enunciação, se a relação entre empregador e empregado ocorre diretamente com a empresa tomadora de serviço, ou se os requisitos do que foi tomado pela enunciação do TST, requisitos dos artigos 2º e 3º da CLT, não se fazem presentes nessa complexa interligação. Assim, a intermediação de mão de obra nas atividades finalísticas ou primordiais das empresas, antes da vigência dos contratos firmados sob as leis de 2017, como já disse mais de uma vez, vem sendo reconhecida antes da vigência desses contratos e dessa nova legislação, vem sendo reconhecidas essas intermediações como inválidas pela justiça especializada, por considerar essa prática contrária a princípios trabalhistas atinentes à inserção do trabalhador na cadeia produtiva da empresa, sem a contrapartida do estabelecimento da relação de emprego com aquela organização que efetivamente irá direcionar a utilização de sua força de trabalho. Portanto, cabe aferir se essa interpretação, guiada pela súmula 331, está em consonância com os artigos citados e seus preceitos, artigo 1º, inciso 4º, e caput do artigo 5º da Constituição da República. Entendo, com efeito, que a questão se revela deveras tormentosa e atrai não apenas posicionamentos jurídicos, mas posicionamentos ideológicos das mais variadas matizes que não podem nem devem ser levados em conta na interpretação de uma corte de índole constitucional. Nada obstante, do ponto de vista jurídico-constitucional, é inegável a relevância do tema
que envolve debates que acabam tendo como pano de fundo, na linguagem explícita ou implícita, visões de mundo distintas que compõem um Estado democrático e plural, introduzido e pretendido pela Constituição da República. A solução a esse dissenso, todavia, não está no plano ideológico da economia política, está na própria Constituição, na qual se deve buscar os alicerces para a solução do tema, trazido à apreciação do Poder Judiciário, como nesta arguição de descumprimento de preceito fundamental. Assim, da manifestação da arguente dos diversos amici curiae que sustentam a inconstitucionalidade da súmula 331 e das interpretações dela derivadas, depreende-se pleito para que esta Corte assegure a liberdade de contratação das empresas, inclusive no que concerne a alocação de mão de obra, para o exercício de suas atividades essenciais, principais ou primordiais. Em meu modo de ver, há um conjunto de preceitos e princípios em questão, e entendo que nenhum princípio ou preceito constitucional pode ser interpretado com tamanha primazia sobre os demais, ou com tamanha concreção, a ponto de se sobrepor, segundo o programa normativo da Constituição, aos demais princípios que foram encartados no próprio texto constitucional, e constituinte não é o intérprete da Constituição. A garantia da livre iniciativa, corolária da liberdade de contratação, prevista como um dos fundamentos republicanos da Constituição brasileira, vem no mesmo patamar de relevância, acompanhada da necessidade de assegurar o valor social do trabalho, consoante precisamente o inciso 4º do artigo 1º, bem como o caput do artigo 170 da Constituição de 88. Portanto, a justiça especializada, ao identificar a ocorrência de terceirização ilícita ou fraudulenta na intermediação de mão de obra, por abrir a porta nessa prática à reificação do trabalhador, a precarização das relações de trabalho e a redução das garantias trabalhistas esculpidas no artigo 7º da própria Constituição, ao assim proceder, a justiça do trabalho, em meu modo de ver, não viola os princípios fundamentais da livre iniciativa e imprescindíveis, como também o é o da liberdade, mas busca tutelar o que está na Constituição, ou seja, proteger as relações de emprego constitucionalmente adequadas, como deriva, como já disse, do inciso 4º do artigo 1º e do caput do artigo 170. Apesar da menção, e já vou rumando à conclusão, senhora presidente, as diversas realidades internacionais de descentralização do trabalho humano, como inexorável caminho do qual a realidade brasileira não pode nem deve destoar, referida circunstância não deixa de chamar a atenção, pois nem nos países onde também se verifica a terceirização da mão de obra, nem pela Organização Internacional do Trabalho, que emitiu no ano de 2006 a recomendação 198, se conclama a adotar práticas que encubram fraude ou ilicitudes. Isto significa reconhecer ao mesmo tempo que a Constituição de 88 acolhe a livre iniciativa como fundamento da República. Isso não corresponde, em meu modo de ver, impossibilitar que o Poder Judiciário fiscalize e censure nos limites da lei intermediação perniciosa de mão de obra, como a denominada pejotização, como a assim profanamente denominada existência de gatos, a aliciar trabalhadores para, por exemplo, a colheita em plantações agrícolas, ou asseverar que a justiça especializada não poderá impedir a ocorrência de fraudes nos contratos de trabalho. Não se coaduna
portanto, essa prática com a estruturação constitucional das relações de emprego. O sistema constitucional que tutela os modos de produção não é coerente com barbárie, e sim com livre iniciativa que se institui no quadrante saudável dos limites da Constituição. Cito doutrina, e me escuso da leitura, e concluo, senhora Presidente, dizendo que o que se deve buscar é o equilíbrio entre os diversos princípios da Constituição, sem deles desbordar, nomeadamente os princípios importantes da livre iniciativa e da valorização do trabalho por meio de uma atitude interpretativa. E por isso, não visualizo contrariedade entre o enunciado 331 e a Constituição da República quando a justiça especializada promove a análise de um contrato entre tomador de serviço e o prestador que oferta a mão de obra e o faz com base na análise do arcabouço normativo a reger as relações de trabalho. No caso, ao tempo da vigência desse enunciado 331, nomeadamente o artigo 9º da Consolidação das Leis do Trabalho, e assim declara inválida tal avença. Por essa razão, senhora Presidente, reiterando a compreensão que já exarei, mas estou vencida pelo não conhecimento da DPF, vencido nesta preliminar, voto pela sua integral improcedência. No que diz respeito ao recurso extraordinário 958-252, eu vou juntar a declaração de voto, senhora Presidente. Eu aqui também estou discutindo o tema do princípio da legalidade. São argumentos distintos, mas essencialmente ligados a essa ordem de ideias. Não vou, obviamente, reproduzir essas circunstâncias que derivam da minha compreensão e apenas leio, para prestar contas da fundamentação, a última página do voto nesse recurso ordinário, aonde concluo dizendo que a regulamentação da terceirização da contratação de mão de obra na atividade fim da empresa encontrava-se na espacialidade não exercitada, mas exercitável pelo Congresso Nacional e, portanto, à luz da ordem normativa vigente até 2017, a súmula 331 daí não desbordou, limitando-se a consolidar entendimento com base na legislação vigente e não inovando no sistema ou no ordenamento jurídico. Nesse caso específico, eu estou a entender acerca da pretensão da recorrente, inclusive foi reiterada no memorial, inclusive sobre o debate do valor do dano moral coletivo que aparece nessa circunstância, o próprio Tribunal Superior do Trabalho entendeu que, apesar de elevado, o recurso não alcança reconhecimento, porque a divergência trazida à colação não trata da situação específica dos autos. Qual é a situação específica dos autos? Terceirização ilícita. Logo, concluo, não há que se apreciar a matéria, eis que não foi ventilada no apelo extremo e, obviamente, nem consta do tema cuja repercussão geral foi reconhecida. Portanto, concluo na apreciação desse recurso extraordinário, entendendo, por igual, que não há violação ao princípio constitucional da legalidade quando a Justiça do Trabalho, sobretudo por seu Tribunal de Cúpula, interpretando a base legal infraconstitucional então existente, formula entendimento à luz da CLT, ausente naquele momento qualquer reforma de iniciativa legislativa, especialmente neste caso, inexistente qualquer iniciativa legislativa quando do reconhecimento da presente repercussão geral, e o faz a justiça especializada, adotando a interpretação possível dentre mais de uma hipótese de compreensão sobre a matéria. Eu, assim fazê-lo, julga inválidas as contratações de mão de obra terceirizada na atividade fim das empresas.
especialmente em se considerando que a alteração desse cabedal normativo cabe, como efetivamente depois exercitou, ao poder competente, após debatida a questão com todos os segmentos envolvidos nessa modificação estrutural do sistema das relações trabalhistas. Por essas razões e por outras que está nessa declaração de voto, senhora presidente, nesse caso também peço todas as vênias a ambos os ministros, eminentes ministros relatores, e ao ministro Alexandre de Moraes, que os acompanhou, e voto pelo desprovimento do recurso ordinário. É como voto, senhora presidente. Agradeço a Vossa Excelência, ministra Rosa Weber. Senhora presidente, cumprimento todos, saúdo especialmente os que fizeram uso da palavra ontem e hoje, na defesa de teses, todas de extrema respeitabilidade e que refletem visão de mundo diversa, como só ia acontecer em sociedades plurais, e esse debate se faz mais rico a partir desses, como diz o ministro Luiz Roberto, diferentes pontos de observação da vida. Eu tenho, senhora presidente, uma má notícia e uma boa notícia. Me permito explicitá-la. A má notícia é que eu havia preparado um resumo, o meu voto é extremamente longo. Eu havia, justamente para não cansar Vossas Excelências, e seguindo a minha metodologia de votar de uma maneira breve, quando não sou relatora, então havia preparado, acabei de mostrar para o ministro Toffoli, um voto de 6 ou 7 laudas. E a notícia triste é que eu não vou me restringir a essas 6 ou 7 laudas, justamente diante da fundamentação sólida, substanciosa, trazida nos votos dos eminentes relatores, a quem eu cumprimento especialmente. Todas as teses defendidas, do meu ponto de vista, estão, com devido respeito, a merecer uma resposta da minha visão. E, por isso, eu vou ler o voto. Mas aí vem a notícia boa, eu não vou ler todo o meu voto. Eu vou ler a parte central do meu voto, peço escusas a Vossas Excelências, mas realmente é uma matéria que eu entendo extremamente relevante, objeto de uma ação de controle concentrado e de um recurso extraordinário. Então, se Vossa Excelência ler só o resumo, seria uma perda para todos nós. Além do que Vossa Excelência é credora pelo tão pouco que fala, mas fala sempre de maneira brilhante, tem o tempo que for necessário, com todo gosto para todos nós ouvirmos. Eu agradeço, senhora presidente, e começo dizendo que eu tenho muita simpatia por essa expressão e não participei dessa formulação dos enunciados de súmula do TST, atividade meio, atividade fim. São conceitos abertos, é verdade, mas eu tenho simpatia. Agora, na presidência do Tribunal Superior Eleitoral, tenho distinguido o Tribunal Superior Eleitoral justamente porque ele tem, e eu já o afirmei, na sua atividade fim, também a atividade administrativa, coisa que os outros tribunais não têm. Os outros tribunais, como o nosso, têm como atividade fim a atividade jurisdicional. E neles, a atividade administrativa é a atividade meio. No TSE, a atividade administrativa, ao lado da administração da atividade jurisdicional, é a atividade fim. Eu tenho simpatia. Hoje, a legislação, a reforma trabalhista, fala em atividade principal. Há normas especiais que falam atividades acessórias, atividades correlatas, mas de qualquer maneira isso é uma questão só de simpatia pessoal minha. Eu quero fazer também o registro, eu começo o exame pelo recurso extraordinário sob a relatoria do ministro Fux, e o TST, no caso, a única decisão, a decisão do TST, que é a decisão recorrida, o que que fez o TST? Ele se limitou a negar provimento a um agravo de instrumento que visava a quê? A assegurar trânsito a um recurso de revista, este sim manejado contra uma decisão do Tribunal Regional do Trabalho Mineiro, que, ao julgamento de uma ação civil pública, ajuizada pelo Ministério Público do Trabalho,
julgou procedente, né? Emitiu um juízo de procedência da ação. Então, basicamente, as teses que aqui, né, estão sendo enfrentadas, elas partem de uma análise de prova efetuada pelo Tribunal Regional do Trabalho Mineiro. O acórdão do TST é da Lavra, da ministra Dora Maria da Costa, que integra a 8ª turma daquela egrégia corte. Eu faria apenas uma brevíssima referência fática, é que o fundamento utilizado pelo TST para negar provimento ao agravo de instrumento e assim trancar o recurso de revista, é de que ele estaria de fato em conformidade com a jurisprudência do TST na sua conclusão de ilicitude da terceirização efetivada pela reclamada, que é a Cenibra, e aí eu abro aspas, tendo em vista a transferência fraudulenta e ilegal pela reclamada de parte de sua atividade fim, com o nítido propósito de reduzir custos de produção. E por que que a turma do TST assim decidiu? Porque ela constatou, ao exame do Estatuto Social da Ré, que, aspas, faz parte do objetivo social da agravante o serviço de florestamento e reflorestamento, além do preparo, beneficiamento e comercialização de toras de madeira apropriadas à fabricação de celulose e consumo energético. Assim, prosseguiu o tribunal, a transferência das atividades de florestamento e reflorestamento, mormente quando a reclamada mantinha também em seu quadro pessoal próprio para essa atividade, é nula. Mas como que o TST, o exame de um agravo de instrumento, estaria no recurso de natureza extraordinária, ou seja, de fundamentação vinculada como um agravo de instrumentos para destrancar um recurso de revista, estaria revendo prova, estaria... Não, não, é que consta, exatamente, ele se debruçou, o TST, sobre o acórdão recorrido e dali retirou esses dados, né? E chegou o TRT Mineiro à conclusão de que, aspas, a reclamada tinha pleno controle sobre as empresas terceirizadas e seus, aspas, no original, empregados, em, aspas, verdadeira ingerência no trabalho da terceirizada e de seus empregados. Concluiu assim, digo eu na sequência, pelo acerto da decisão regional ao imputar à Cenibra o quê? Responsabilidade subsidiária nos termos do inciso 4 da súmula 331, assentando no tópico intitulado dano moral coletivo, e aí eu faço a transcrição. E retiro do acórdão regional justamente esses dados que estão no meu voto, né, que são retirados do Estatuto da Celulose Brasileira S.A. Cenibra, cópia, segundo o acordo regional, encontra-se anexada a folhas 1193 do 8º volume e pelo seu artigo 3º verifica-se. A companhia tem o seguinte objeto social e aqui no item B é que aparecem os serviços de florestamento e reflorestamento, preparo, beneficiamento, comercialização de toras de madeira apropriadas para fabricação de celulose para o consumo energético. Retiro ainda do acordo regional. Ademais, pelo relatório circunstanciado de ação fiscal trabalhista do Ministério do Trabalho e Emprego, que teve como investigada a reclamada, verifica-se que, aspas, este procedimento de terceirizar parte das atividades da empresa teve início por volta do ano de 1994. Os empregados que exerciam as funções de trabalhador florestal, operador de motosserra, entre outras funções na Cenibra, foram demitidos e contratados, na sua grande maioria, pelas empresas prestadoras de serviços, as terceirizadas. Nas áreas em que o relevo permite
a colheita totalmente mecanizada, tais atividades são realizadas por trabalhadores registrados na Cenibra, onde são utilizadas máquinas modernas com alta produtividade, restando às terceirizadas os trabalhos em local de relevo acentuado e em atividades mais perigosas, insalubres ou penosas. Eu só faço essas considerações fáticas, senhora presidente, porque estamos aqui a tentar distinguir o que é uma empresa prestadora de serviços, o que é uma empresa locadora de mão de obra, o que é uma empresa intermediadora de mão de obra, nessa complexidade que se chama terceirização. Realmente é um assunto extremamente difícil e que comporta, sim, diferentes conclusões. As minhas, delas sou muito convicta e peço licença para prosseguir agora o voto, depois dessas rápidas pinceladas fáticas. Digo eu que essa Suprema Corte, por maioria, todos já sabemos, reputou constitucional a questão articulada no recurso extraordinário da Celulose Lipo Brasileira S.A. e reconheceu a existência da repercussão geral. Trata-se do tema 725 e, na oportunidade, fiquei vencida na honrosa companhia dos ministros Ricardo Lewandowski e do saudoso e querido ministro Teori Zavascki. O fundamento desta decisão, no plenário virtual, foi sintetizado na seguinte ementa: recurso extraordinário com agravo, administrativo, ação civil pública, possibilidade de terceirização e sua ilicitude, controvérsia sobre a liberdade de terceirização, fixação de parâmetros para identificação do que representa atividade fim, possibilidade, repercussão geral reconhecida. A controvérsia, prosseguiu, nos termos em que posta, diz que o exame da existência ou não de violação do artigo 5º, inciso 2 da Constituição Federal, pela compreensão do TST, consubstanciada na súmula 331, ao impor limites à terceirização, não a admitindo na atividade fim. Dito de outra forma, se a imposição de limites à chamada terceirização pelo TST ofende ou não os princípios constitucionais e as regras constitucionais contidas na Constituição Cidadã de 1988, que vem de estar a completar agora, em outubro, 30 anos. Pontuo aqui, senhores ministros, que a súmula 331 do TST não nasceu de geração espontânea. É o resultado de um longo processo de consolidação da jurisprudência trabalhista, mais de 30 anos de jurisprudência trabalhista, na adequação entre as normas de proteção ao trabalho e a atividade cotidiana de intermediação da mão de obra por meio de pessoa interposta. Aliás, ontem também aqui já destaquei, desde 1986, a súmula 256 do TST, de iniciativa do ministro Marco Aurélio, então ministro daquela casa, já dispunha sobre a limitação da terceirização ao trabalho temporário, objeto da Lei 6.019/74, e a serviços de vigilância, regrados na Lei 7.102/83. Há que examinar, entendo eu, o artigo 5º, inciso 2 da Constituição, com a amplitude de sentidos que se lhe atribuiu no reconhecimento da repercussão geral. O dispositivo constitucional em comento foi lido a um só tempo como balizador do princípio da legalidade, da liberdade de contratação e da livre iniciativa. Diz o dispositivo: ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. Os desdobramentos aí extraídos
pela decisão que reconhece a repercussão geral da matéria, seriam, na minha visão, o de que, não havendo preceito legal proibitivo da terceirização no ordenamento jurídico brasileiro, a decisão do TST estaria a ofender o princípio da legalidade e, assim, caminhando a restringir a liberdade de contratação das empresas envolvidas ao ponto de comprometer o exercício da livre iniciativa. E, assim sendo, a controvérsia deve ser analisada sobre cada um dos mencionados postulados. Para atender a essa demanda, cumpre compreender o que é a terceirização enquanto fenômeno socioeconômico e trabalhista. Compreender em que termos esse fenômeno foi absorvido e regulado pelo direito do trabalho. Analisar, a partir da categoria do contrato de trabalho, quais são as possibilidades e quais são os imperativos para a contratação do trabalho de pessoas sob o paradigma constitucional. E, por fim, confrontar se o exercício da contratação terceirizada no que concerne às atividades fins, das organizações, traduz-se num ato de liberdade não limitado pelo ordenamento, ou se é possível extrair da ordem vigente os limites que o TST, no caso concreto, impôs. Iniciou essa tarefa buscando os conceitos invocados para a terceirização. Afinal, o que é terceirização? Compreender um fenômeno social implica admitir a existência de diversos olhares a seu respeito. Certamente, economistas, sociólogos do trabalho e administradores encaram a terceirização de formas diversas e transferem ao campo jurídico o desafio de compor o conflito decorrente dessas diferentes percepções, inclusive no âmbito conceitual, cabendo à área jurídica, como disse, o desafio de compor esse conflito. No afã de superar esse desafio, há que alinhavar preliminarmente alguns dados para tecer um pano de fundo conceitual. Um primoroso texto doutrinário, Magda Biavasky, hoje no Brasil, uma das maiores especialistas em terceirização, lembrando a lição de Joseph Schumpeter, economista e um dos mais destacados cientistas políticos do século XX, quanto ao impulso que mantém o capitalismo em funcionamento, a engendrar incessantemente novas formas de organização, apresenta a terceirização como uma das expressões desta complexidade. Aspas. Quanto à terceirização, uma das dificuldades de conceituá-la reside nas distintas formas por meio das quais se apresenta no mundo do trabalho, bem como na multiplicidade de conceitos que lhe são atribuídos. Com contornos variados e, por vezes, de forma simulada, pode ser identificada, segundo CAI, na contratação de rede de fornecedores. Vejam a dificuldade, a quantidade de institutos e situações abarcadas pela terceirização. Na contratação de redes de fornecedores com produção independente. Na contratação de empresas especializadas de prestação de serviços de apoio. Na locação de trabalho temporário por meio de agências de emprego. Na contratação de pessoas jurídicas ou de, aspas, autônomos para atividades essenciais, nos trabalhos a domicílio, pela via das cooperativas de trabalho ou ainda mediante deslocamento de parte da produção ou de setores desta para ex-empregados. Nesta dinâmica, chega-se a presenciar o fenômeno da terceirização da terceirização, quando uma empresa terceirizada subcontrata outras, e o da quarteirização, com a contratação de uma empresa com função específica de gerir os contratos com as terceiras e os contratos de facção e os de parceria. Juridicamente, prosseguiu, a terceirização desafia o conceito de empregador, provocando ruptura no binômio empregado-empregador, ao intermediário na relação entre trabalhador e a empresa a quem aproveita a força de trabalho. Ainda juridicamente, segundo Viana, pode ser analisada de forma ampla ou restrita, interna ou externa, correspondendo sempre
a hipótese em que um terceiro entra na relação de emprego. Lembro ontem de um exemplo trazido pelo ministro Luiz Roberto, no sentido dos pneus, no caso da indústria automobilística, que seria uma hipótese, lato senso, de terceirização externa e não da terceirização interna. Em sentido amplo, identifica-se a terceirização com a tendência empresarial de realizar parte de suas atividades por meio de outras unidades, mais ou menos independentes, incluindo toda a operação econômica ou de organização da atividade empresarial, de terceirização ou descentralização, qualquer que seja a forma contratual utilizada. Já em sentido estrito, como mecanismo descentralizador, que envolve uma relação trilateral estabelecida entre a empresa que contrata os serviços de outra empresa, a terceira, a qual, por seu turno, contrata trabalhadores cujos serviços prestados destinam-se à tomadora. Em sentido interno, expressa a situação em que alguém se coloca entre o empregado e o tomador dos serviços, no sentido externo, evidenciando, por exemplo, a situação em que alguém se coloca entre o empresário e o consumidor. No entanto, são faces do mesmo fenômeno, reflete-se da mesma maneira na relação de poder, empregador-trabalhadores. Eu termino aqui a citação do trabalho de Magda Biavaschi. Não há divergência, contudo, prossigo eu, a respeito de ser a terceirização um fenômeno atrelado à reestruturação produtiva pós-fordista, que eclodiu mundialmente no final da década de 70 e que chega ao Brasil de forma consistente na década de 90, sobretudo na reformulação da estrutura produtiva da indústria automobilística. A terceirização, portanto, enquanto estratégia de gestão empresarial, surge em um contexto de busca de flexibilidade, de eficiência e aumento da competitividade das empresas em um mundo globalizado. Essa expressão terceirização, segundo Paula Marcelino e Sávio Cavalcante, sociólogos, professores de sociologia da USP, da Unicamp, seria um neologismo brasileiro, diferenciando-se do padrão utilizado em outros países para se reportar a relação entre duas empresas, que invariavelmente se aproxima do sentido da expressão subcontratação. E aí apresentam os professores todas as correlações em língua estrangeira. Já o professor Dante Girardi, do Departamento de Ciência da Administração da Universidade Federal de Santa Catarina, realizou uma importante revisão bibliográfica a respeito da terceirização no campo teórico da administração, colacionando os seguintes conceitos a respeito do fenômeno. Vejam bem, aqui nas ciências da administração, tudo que não é vocação de uma empresa deve ser entregue para especialistas. Leiria. É a tendência de comprar fora tudo que não fizer parte do negócio principal da empresa. Costa. É uma tendência de transferir para terceiros atividades que não fazem parte do negócio principal da empresa. Giosa. É uma tendência moderna que consiste na concentração de esforços nas atividades essenciais, delegando a terceiros as complementares. Giosa ainda. É a passagem de atividades e tarefas a terceiros. A empresa concentra-se em atividades fins, aquelas para as quais foi criada e que justificam sua presença no mercado. Davis, passa para terceiros, pessoas físicas ou jurídicas, atividades meio. Queiroz, indica a existência de uma outra empresa, o terceiro, que com competência, especialidade, qualidade e ainda em condições de parceria, venha prestar serviços a uma empresa contratante. Volto a Giosa. É um processo de gestão pelo qual se repassam algumas atividades para terceiro, com os quais se estabelece uma relação de parceria, ficando a empresa concentrada apenas em tarefas essencialmente ligadas ao negócio em que atua. E, por fim, Fontanella, uma tecnologia de administração que consiste na compra de bens e ou serviços especializados de forma sistêmica e intensiva,
para serem integrados na condição de atividade meio, atividade fim da empresa compradora, permitindo a concentração de energia em sua real vocação, com o intuito de potencializar ganhos em qualidade e produtividade. Vejam bem, são conceitos a respeito do fenômeno da órbita da, no campo da administração. Prossigo. Enquanto o fenômeno que se localiza na organização produtiva das empresas, a terceirização evidentemente produz impactos na organização do trabalho e na forma como se delineiam, inclusive do ponto de vista jurídico, as relações entre os trabalhadores e os contratantes da sua força de trabalho. Por isso, o tema igualmente tem merecido a atenção da sociologia do trabalho, no sentido de capturar o fenômeno e seus impactos sobre as condições de vida e trabalho dos sujeitos envolvidos. Volto a Paula Marcelino e Sávio Cavalcante, professores de sociologia, como já referi, da USP e da Unicamp, que definem o fenômeno no campo da sociologia, como todo o processo de contratação de trabalhadores por empresa interposta, cujo objetivo último é a redução de custos com a força de trabalho e ou a externalização dos conflitos trabalhistas, adotando perspectiva centrada nos impactos da terceirização em relação à exploração da força de trabalho. Os autores registram ainda a posição de Graça Druck, no sentido de conceituar a terceirização como uma estratégia de gestão que, a um só tempo, busca atender às demandas por qualidade, competitividade e produtividade, o fazendo por meio da redução dos custos trabalhistas e da precarização do trabalho. Colacionam ainda a perspectiva de Ludwig Garcia, que elabora o fenômeno do ponto de vista sociológico também da seguinte forma, aspas, o recurso gerencial pelo qual a empresa transfere parte da sua atividade fim, industrial, de serviços ou agrícola, para outra unidade empresarial, tendo em vista flexibilizar a organização e as relações de trabalho e focar esforços em atividades com mais especialização e maior valor agregado. Já José Dari Klein, doutor em Economia Social do Trabalho, também aponta a terceirização como um fenômeno complexo que, apesar das suas múltiplas faces, constitui-se em uma forma de flexibilização das relações de trabalho ao permitir um rebaixamento nos salários, nas condições de trabalho e na segurança do trabalho, assim como ao promover a segmentação da representação sindical e ampliar a liberdade da empresa na alocação do trabalho. Seja de forma mais crítica em relação a seus impactos na vida dos trabalhadores, seja partindo da perspectiva da atuação empresarial, há consenso no sentido de ser a terceirização uma estratégia de concentração das organizações em suas atividades principais, com externalização daquelas atividades acessórias ou não finalísticas. É a partir dessas formulações conceituais que no campo jurídico se partiu para uma análise do fenômeno, que antecedeu previsões legais específicas a respeito. Todavia, o aparato jurídico desenvolvido na CLT e aperfeiçoado pela Constituição de 1988 foi o que conduziu ao tratamento jurídico do tema. Passo a enfrentar a terceirização e regulação jurídica. Digo que o primeiro marco legislativo que se pode reportar à contratação terceirizada de serviços ocorreu na administração pública, por meio do artigo 10, parágrafo 7º do Decreto-Lei 200, de 67. Nesse instrumento, em consonância com a ideia de terceirização que acima desenvolvi, foi autorizada a transferência de atividades meramente executivas para atividade privada, com o propósito de promover o enxugamento da máquina administrativa. Nesse sentido, não houve uma delimitação taxativa de quais seriam as tarefas executivas e tampouco se disciplinou quais seriam as consequências desta autorização para os direitos dos trabalhadores envolvidos.
Esta omissão veio a ser suprida com a promulgação da Lei 5.645 de 1970, a partir da qual ficou delimitado que apenas atividades de transporte, conservação, custódia, operação de elevadores, limpeza, entre outras, da mesma natureza, poderiam ser objeto de contratação indireta, como afirmado no artigo 3º, parágrafo único desse diploma legal. Daí extraíram os doutrinadores trabalhistas a ideia de que teria havido autorização para a administração pública terceirizar apenas atividades meios e não suas atividades finalísticas. Em relação à iniciativa privada, em matéria de contratação dita triangular, o ordenamento jurídico já contava com previsão em situações restritas, como era o caso do contrato de empreitada, previsto no artigo 455 da CLT, em sua redação original. Mas a conformação da estrutura jurídica do fenômeno da terceirização, propriamente dito, nos moldes estabelecidos pela nova ordem econômica mundial, a partir da década de 70, repito, pode ser vislumbrada pela primeira vez no setor privado com a regulamentação do trabalho temporário pela Lei 6.019 de 74. Lei 6.019 de 1974, que teve dispositivos alterados pela reforma trabalhista de 2017. Rompendo com a estrutura clássica do contrato de trabalho bilateral, esta norma legitimou a intermediação de mão de obra em situações específicas. Quais seriam essas situações específicas? Para atender a necessidade transitória de substituição de seu pessoal regular e permanente, ou a acréscimo extraordinário do serviço, ou seja, uma empregada gestante com necessidade de se afastar, estava o empregador autorizado pela Lei 6.019 a contratar uma substituta para aquele período. Prossigo, conformando a prestação de serviços por um trabalhador a uma relação trilateral em que se celebravam simultaneamente dois contratos, como ontem o ministro Luiz Roberto destacou. Um contrato entre as duas empresas envolvidas, a fornecedora de mão de obra e a empresa cliente, e um contrato entre o trabalhador e sua empregadora, que era a fornecedora de mão de obra. E aí sim, intermediação de mão de obra autorizada pela lei. Alice Monteiro de Barros entende que quando o Decreto-Lei 229 de 67 coibiu o uso abusivo dos contratos por prazo determinado, limitando a autorização para a contratação determinada às hipóteses em que o objeto do contrato estivesse efetivamente delimitado no tempo, a consequência socioeconômica colhida foi a multiplicação do número de empresas criadas com o objetivo de fornecer mão de obra para outras empresas em atividade permanente ou transitória por meio de contratos de prestação de serviços ou de empreitada. Essa pressão, criada pelo incremento do número de empresas de locação de mão de obra, viria a ser atendida em 1974 com a regulamentação do trabalho temporário. No entanto, a contratação de mão de obra temporária por meio de empresa interposta teve suas possibilidades limitadas pela legislação, repito, seja quanto à exigência de credenciamento das empresas de trabalho temporário perante o Ministério do Trabalho e Emprego, seja quanto à limitação do prazo do contrato, 3 meses, na época, no original, nos termos do artigo 10, além de finalidades vinculadas descritas no artigo 2º a quem me referi, a substituição ou acréscimo extraordinário de serviços. Destaca-se principalmente a previsão de equiparação de direitos entre os trabalhadores temporários e os empregados da tomadora de serviços, que o artigo 12 da Lei 6.019/74 preconizou na tentativa de inibir estratégias empresariais no sentido de utilizar o trabalho temporário em detrimento da contratação direta que a CLT impõe com o fito de reduzir os custos trabalhistas. Passo seguinte nesse processo histórico foi a promulgação da Lei 7.102 de 83, que veio a regular o trabalho de vigilância patrimonial e transporte de valores em instituições bancárias, admitindo a terceirização desses serviços. Essa possibilidade de uso permanente da mão de obra de vigilância terceirizada só foi ampliada para além
da esfera bancária por meio da Lei 8.863, já de 1994. Assim, tem-se que, longe de uma omissão normativa, a terceirização, na medida em que surgia enquanto demanda do empresariado, recebeu respostas dentro do ordenamento jurídico, as quais impunham limites e possibilidades para a contratação terceirizada. No que concerne a contratações terceirizadas realizadas fora desses permitidos legais, no primeiro momento, a resposta do Tribunal Superior do Trabalho foi, por iniciativa do ministro Marco Aurélio como proponente, a edição da Súmula 256, em 30 de setembro de 1986, vedando a terceirização fora das hipóteses de trabalho temporário e de serviços de vigilância. Esse serviço de vigilância é interessante, porque ali era prestação de serviços enquanto tal. O que dispunha o enunciado 256? Salvo os casos de trabalho temporário, de serviços de vigilância, previstos nessas duas leis aqui, que eu não vou mais uma vez referir, é ilegal a contratação de trabalhadores por empresa interposta, formando-se um vínculo empregatício diretamente com o tomador dos serviços. Exatamente a mesma formulação que hoje apresenta a súmula 331 no seu inciso 1 e 2. O que, que dizem esses incisos 1 e 2 da súmula 331 na sua redação atual? A contratação de trabalhadores por empresa interposta é ilegal, formando-se o vínculo diretamente com o tomador dos serviços, salvo no caso de trabalho temporário, Lei 6.019/74. 2. A contratação irregular de trabalhador mediante empresa interposta, não, perdão, 3. Não forma vínculo de emprego com o tomador a contratação de serviços de vigilância, Lei 7.102 de 83, e de, aí complementado posteriormente, de conservação e limpeza, bem como de serviços especializados ligados à atividade meio do tomador, desde que inexistente a pessoalidade e a subordinação direta. Porque, se existente pessoalidade e subordinação direta, a hipótese é de fraude à legislação trabalhista por configurar hipótese de intermediação ilegal de mão de obra. Até aqui, o enunciado 256 e essa parte, né, nessa evolução histórica, foi irrelevante a distinção entre atividades meio e fim, que se quedaram igualmente inadmitidas, como observa ainda a Alice Monteiro de Barros no seu magistério. Entretanto, a ampla difusão da terceirização fora dos setores apontados pela súmula 256 levou a jurisprudência paulatinamente a formular novas exceções, relativizando a rigidez do enunciado editado em 1986, por meio da aplicação, por analogia, da legislação vigente. E esse processo de acomodação jurisprudencial da terceirização veio a calhar em 1993, com a edição da súmula 331, por meio da qual o Tribunal Superior do Trabalho ampliou a possibilidade de terceirização para além dos serviços de vigilância, como acabo de dizer, e do trabalho temporário, passando a admitir também a terceirização de serviços de conservação e limpeza, bem como outros serviços especializados ligados à atividade meio do empregador, desde que, repito, inexistentes pessoalidade e subordinação direta. Com a reformulação do entendimento sumulado do TST, passou a haver previsão expressa para a administração pública quanto à ausência de reconhecimento de vínculo nos casos de terceirização ilícita, dada a vedação constitucional do acesso a cargo público sem aprovação prévia em concurso público. Com a disciplina da súmula 331, não apenas se estabeleceram limites claros
para o que seria ou não uma terceirização lícita, como também se disciplinaram as consequências jurídicas da ilicitude da terceirização. Reconhecimento do vínculo empregatício diretamente com o tomador dos serviços e a responsabilidade empresarial nas hipóteses de licitude da terceirização, que seria a responsabilidade subsidiária do tomador de serviços. Vale dizer ainda que o Tribunal Superior do Trabalho demonstrou não se afastar dos parâmetros clássicos de reconhecimento do vínculo empregatício estabelecidos na CLT, uma vez que ressalvou que, caso configurada a pessoalidade e a subordinação direta entre trabalhador e tomador de serviços, a relação de emprego direta seria declarada. E não tirou essa conclusão do nada. De onde a extraiu? A extraiu do ordenamento jurídico vigente, lá e até agora. Artigo 9º da CLT, que declara fraudulenta toda atividade que leve a afastar as normas legais e protetivas nelas consagradas. Em 2000, o TST reformulou a súmula 331, no item 4º, para reconhecer expressamente a responsabilidade subsidiária da administração pública em caso de terceirização de serviços por meio de uma interpretação sistemática, com todo respeito aos que compreendem de forma contrária, do artigo 71, parágrafo 1º da Lei de Licitações, que é a Lei 8.666, de 93. Com relação à administração pública, Viana, Delgado e Amorim complementam ainda a evolução do quadro jurídico, com a edição do Decreto 2.271, de 97, que, em substituição à Lei 5.645, de 70, que fora revogada, definiu as atividades de execução que poderiam ser objeto de contratação indireta e refutou expressamente a possibilidade de intermediação de mão de obra no seio da administração pública. Este entendimento veio a ser reforçado com a decisão 2500 do Tribunal de Contas da União, que vedou a contratação terceirizada, aspas, de categorias funcionais abrangidas pelo plano de cargos do órgão ou da entidade, fecho aspas. Todas essas referências doutrinárias que eu faço, elas constam de nota de rodapé do meu voto escrito e eu estou suprimindo para tentar abreviar. Recentemente, a interpretação dessa nossa Corte Constitucional em relação à constitucionalidade do artigo 71, parágrafo 1º da Lei 8.666, de 93, levou o TST a rever sua súmula 331. Isso aconteceu em maio de 2011, alterando o item 4 e inserindo os itens 5 e 6 na referida súmula, que passaram a discriminar um regime de responsabilização diferenciado para os entes públicos, em conformidade com os parâmetros estabelecidos por este Supremo Tribunal Federal. Digo, a regulamentação do contrato de trabalho limite implícito à terceirização? É a pergunta. A partir desse apanhado histórico do desenvolvimento da legislação em matéria de terceirização, chega-se ao ponto de compreender os significados jurídicos que o fenômeno assume e em que medida o direito enquanto sistema oferece respostas à sua regência. Para além de uma análise positivista da regulação da terceirização, o desafio que se coloca é compreender, a partir de uma ordem jurídica constitucional de proteção aos valores sociais do trabalho e da livre iniciativa no mesmo plano, quais seriam as possibilidades e limites deste fenômeno. A terceirização, nas palavras de Maurício Godinho Delgado, seguramente atualmente o maior trabalhista em atividade, seria um fenômeno pelo qual se dissocia a relação econômica de trabalho da relação trabalhista que lhe seria correspondente. Eis que, embora preste serviços para um sujeito, o trabalhador não seria empregado dele, mas de outro terceiro, com o qual o real beneficiário da força de trabalho firmara um contrato de prestação de serviços. Ou seja, embora a prestação de serviços se dirija de um sujeito trabalhador para um sujeito empresarial,
essa relação de fato dá origem não a um contrato de trabalho, como dispõe os artigos 2º, 3º e 442 da CLT, mas a dois contratos diversos que envolvem um terceiro. Este, embora não seja beneficiário final da prestação de serviços, figura como empregador do trabalhador. De outro lado, firma como efetivo tomador de serviços um contrato de prestação de serviços que conviverá com o contrato de trabalho, tendo por consequência jurídica afastar do tomador de serviços a condição de empregador. E este afastamento, ao dissociar a relação jurídica da relação econômica que lhe é subjacente, implica também um distanciamento das possibilidades de responsabilização e assunção dos riscos da atividade econômica pelos tomadores de serviço, em flagrante desequilíbrio do binômio poder-responsabilidade. Abre-se margem, por meio do referido desequilíbrio, a que a terceirização figure como forma de externalização, não apenas de atividades, mas também de responsabilidades e custos trabalhistas. O conceito jurídico de terceirização apresentado revela a existência de um parâmetro jurídico ostensivo e sólido para a contratação de força de trabalho no Brasil. O contrato de trabalho firmado expressa ou tacitamente entre aquele que presta serviço e aqueles que se beneficia dessa prestação. Artigo 2º, 3º e 442 da CLT. Estou me referindo a toda uma série de dispositivos que, por óbvio, ainda não teriam que sofrer cotejo com as normas que foram introduzidas em 2017 ao diploma consolidado pela dita reforma trabalhista. A CLT foi refratária a que formas indiretas ou intermediadas de contratação de força de trabalho se afirmassem como regra. Do contrário, a regra estabelecida foi o contrato de trabalho firmado diretamente entre empregado, aquele que presta serviços, e empregador, aquele que se beneficia dos serviços prestados. Admitida de forma apenas excepcional a subcontratação de força de trabalho. Nesse sentido, a CLT caminha em compasso com a Organização Internacional do Trabalho, que por meio da Declaração de Filadélfia de 1944, preconiza que o trabalho humano não é mercadoria, não podendo ser negociado ou intermediado, mas contratado diretamente por seu próprio titular, o trabalhador. Afinal, Carnelucci, lá atrás, já dizia que o trabalho nada mais é do que um homem trabalhando. Essa premissa essencial a qualquer matéria que envolva o direito do trabalho já foi firmada pela doutrina clássica, aqui eu vou me eximir a leitura de texto de Mário de la Cueva, Direito Mexicano do Trabalho. Destaque-se que a partir dessa arquitetura normativa do contrato de trabalho, sobre a qual se construiu a CLT, que se desenvolvem os parâmetros constitucionais de proteção. Aliás, o desafio constitucional foi de reforçar a perspectiva expansionista do direito do trabalho, estendendo para além dos empregados os direitos sociais trabalhistas. O ministro Alexandre destacou esse ponto com toda a pertinência, estendendo para além dos empregados, no artigo 7º da Constituição, os direitos sociais trabalhistas. Todavia, não há dúvidas de que é a relação de emprego, nos moldes seletistas, a porta de acesso a grande parte dos direitos garantidos no artigo 7º da Constituição Cidadã. Ademais, tampouco se pode duvidar que a perspectiva constitucional, na minha visão, sempre, é no sentido de assegurar o acesso a tais direitos do ponto de vista formal e também substancial, garantindo sua densidade e conteúdo. Nesse passo, é importante observar que a imperatividade das formas de contratação e das normas trabalhistas de conteúdo mínimo, o chamado núcleo duro ou patamar civilizatório mínimo, constitui princípio do direito do trabalho, sem que com isso se macule a ideia de livre iniciativa. Do contrário, é da própria Constituição que se extrai a equivalência entre os valores sociais do trabalho e da livre
iniciativa. Basta a leitura do artigo 1º, inciso 4 da nossa Constituição Cidadã. A denotar que, sob pena de uma fragilização absoluta da condição dos trabalhadores, a livre iniciativa deverá ser exercida com criatividade e eficiência, respeitados os limites da legislação estatal heterônoma em matéria de direito do trabalho, estabelecendo o binômio entre poder e responsabilidade que se assegura que a livre iniciativa seja exercida nos limites da função social da empresa, como reverberou Ana Frazão na sua magnífica obra Empresa e Propriedade, Função Social e Abuso de Poder Econômico. Dentro da referida noção de imperatividade foi que se construiu o contrato de trabalho, com toda a significação social e política que este apresentou na história do trabalhismo no Brasil. A ideia de cidadania regulada, defendida por Vanderlei Guilherme dos Santos, demonstrava a vinculação entre o emprego formal e o acesso à inserção social e à cidadania. Para a construção jurídica do contrato de trabalho, de forma muito diversa das premissas clássicas do direito civil, partiu-se da premissa de uma autonomia de vontade extremamente mitigada no que toca ao emprego ao trabalhador. O reconhecimento da disposição do trabalhador para uma prestação de serviço subordinada pressupõe o desprovimento dos meios de produção e a necessidade premente de vincular-se a uma fonte de trabalho que lhe remunere para a garantia de sua sobrevivência e para alcance de um determinado patamar de inserção social, cidadania e afirmação identitária. Essa conjuntura subjuga a condição jurídica do trabalhador em face do empregador contratante, não apenas no momento da contratação, mas durante todo o curso da relação contratual, na medida em que o fim da relação empregatícia representa para o trabalhador o risco da miserabilidade e exclusão. O contrato de trabalho assim representa, nas palavras de Orlando Gomes, nosso grande civilista, um contrato de adesão que demanda interferência estatal a fim de evitar que a desigualdade real entre as partes suplante a identidade formal e submeta o trabalhador ao arbítrio empresarial. Profetizara Orlando Gomes, aspas, é restringindo-a a liberdade de contratar, que consegue desabilitar o poder individual dos capitalistas, pois que à sombra dessa liberdade, eles haviam estabelecido no mundo do trabalho a ditadura do patronato. Fecho aspas. Se de um lado se reconhece a mitigação da autonomia da vontade do trabalhador, a denotar a inadequação desse pressuposto clássico do direito civil, por outro lado, a desigualdade entre as partes da relação de trabalho suplanta outra premissa do direito civil clássico, que é a noção de igualdade formal dos contratantes. O tratamento formalmente igual de partes economicamente tão distintas equivaleria a tornar o empregado o refém da vontade do seu empregador. O direito do trabalho, mais uma vez, se diferencia do direito civil clássico e assume o papel de compensar as desigualdades, viabilizando o estabelecimento de uma relação equilibrada. Daí se dizer que o direito do trabalho visa justamente ao equilíbrio dos pratos da balança, colocando numa delas o peso da lei, justamente para compensar a inferioridade econômica do trabalhador. Por isso mesmo que sobrepor o conceito de liberdade de contratação e de livre iniciativa à regulação decorrente do contrato de trabalho significa negar a própria ideia do contrato de trabalho e do próprio direito do trabalho, enquanto ramo jurídico autônomo que reclama a efetivação dos direitos sociais assegurados no artigo 7º da Constituição Federal. Ao entender a terceirização enquanto desvirtuamento da relação bilateral de emprego clássica, o que se coloca é, primeiro, o papel dessa relação de emprego no acesso aos direitos sociais e constitucionais dos trabalhadores. Segundo, a imediaticidade da relação empregado-tomador de serviços como pressuposto evidente para o balanceamento do exercício do poder empregatício
com a assunção de responsabilidades trabalhistas, compreendendo quem se beneficia da força de trabalho como sujeito que se responsabiliza socialmente pelas diversas retribuições e contrapartidas do trabalho prestado. Auxilia-nos nessa compreensão a alegoria apresentada por Gabriela Neves Delgado e Helder Amorim ao demonstrarem que se a terceirização não elimina o contrato de trabalho, eis que esse, de fato, se forma e se formaliza em relação à figura da empresa prestadora de serviços, ela torna rarefeitos os direitos pertinentes a tais contratos de trabalho, de uma forma que, em regra, não ocorre em relação à contratação realizada bilateral e diretamente pelo beneficiário da prestação de serviços. Afirmo os autores, eu vou me eximir da leitura do texto. A complexidade, prossigo, do fenômeno da terceirização tem remetido estudiosos de dentro e fora do campo jurídico a tentar compreendê-la substancialmente e não somente do ponto de vista formal. Isto é, tem se revelado insuficiente aferir se a terceirização pode ser praticada garantindo formalmente a relação de emprego e o contrato de trabalho, ambos firmados com as empresas prestadoras de serviços, se, na prática, a contratação terceirização tem sido atrelada a indicadores de precarização do trabalho rebaixados e preocupantes. Estima-se que o Brasil possuía, em 2013, 12,7 milhões de trabalhadores terceirizados, contra 47,4 milhões de trabalhadores formais, o que implica dizer que a contratação terceirizada alcançava 26,8% do mercado de trabalho formal brasileiro. O número de terceirizados no Brasil cresceu no intervalo de 1996 a 2010, num percentual médio de 13,1% ao ano, o que revela a pertinência dessa prática ao momento recente de expansão e precarização do mercado de trabalho. O DIEESE estima, em amplo estudo realizado no ano de 2013, que a remuneração média dos trabalhadores terceirizados era 24,7% inferior à remuneração dos trabalhadores contratados diretamente e que sua jornada de trabalho era de, em média, 3 horas de trabalho a mais. No caso dos trabalhadores bancários, essa estimativa alcança a cifra de 9 horas a mais por dia para os terceirizados. Se o tempo médio de permanência no emprego de um trabalhador terceirizado era de 2 anos e 7 meses, o tempo de permanência de um trabalhador contratado diretamente era de 5 anos e 8 meses, a revelar a maior rotatividade e descartabilidade do trabalhador terceirizado. Sem falar na circunstância de que basta pegar a carteira de trabalho de um terceirizado, e eu tenho manuseado várias, até em função desse processo, onde se verifica que ao longo de 6, 7, 8 anos, a pessoa continua no mesmo trabalho, executando as mesmas tarefas, com 6 ou 7 empregadores diferentes e com sérias lesões aos seus direitos, a começar pelo direito a férias, porque terminam quando pagas, indenizadas e não permitindo o gozo do descanso que é fundamental à própria saúde. Os dados não se limitam aos indicadores de tempo e salário, mas alcançam sobremaneira as condições de saúde e segurança no trabalho, atingindo até mesmo a taxa de mortalidade dos trabalhadores em serviço. Estudos específicos e setoriais têm revelado um maior adoecimento profissional e maior acidentalidade entre os trabalhadores terceirizados, por razões que decorrem da própria relação triangular, como a dificuldade de adoção de medidas preventivas, de treinamento e fiscalização. Aqui é interessante, só vou fazer essa leitura porque eu acho muito interessante. No caso da Petrobras, no período de 1995 a 2013, os acidentes com vítimas fatais levaram à morte de 320 trabalhadores, dos quais 84%, ou 268 trabalhadores, eram terceirizados, 84%, contra 16%, 52 trabalhadores, entre os contratados diretamente. Matematicamente, quando se tem um número de trabalhadores terceirizados que corresponde à relação de 4 para 1 efetivo,
pode-se argumentar que essa diferença é explicada pelo universo de terceirizados, no caso, 360.180, em relação ao total dos efetivos, 86.108. Isto é, sempre o número de acidentes teria que ser maior. Entretanto, quando se calcula a taxa média anual de acidentes fatais no período de 2000 a 2013, com base nos dados sistematizados por Coutinho, para os trabalhadores terceirizados foi de 8,6 por 100 mil, enquanto para os contratados diretamente foi de 5,6 por 100 mil, ou seja, 50% maior entre os terceirizados. A variação da taxa nesse período de 14 anos foi grande, mas sempre maior para os trabalhadores subcontratados. Estudos relativos à construção civil, segundo Vitor Filgueiras, pesquisador do CESIT Unicamp, das 135 mortes ocorridas em 2013 na construção de edifícios, 75 eram terceirizados. 135, 75 eram terceirizados. No setor de terraplanagem, famoso pela sua periculosidade, das 19 mortes ocorridas, 18 foram de trabalhadores terceirizados. Setor elétrico e até mesmo o setor de serviços, como teleatendimento, conduzem a conclusões similares. Outro sim, estudo recente desenvolvido pela Unicamp revelou que dentre os resgates de trabalhadores reduzidos a condições análogas à de escravo, ocorridos no ano de 2013, 90% dos trabalhadores resgatados eram contratados de forma terceirizada, a denotar que a rarefação dos direitos trabalhistas na relação terceirizada vulnerabiliza os trabalhadores a ponto de os expor de forma mais corriqueira a formas de exploração extremas e ofensivas aos seus direitos. Aqui eu vou também me eximir de fazer a leitura desses textos doutrinários, mas que são preciosos nesses estudos que têm sido feitos com tanto cuidado sobre terceirização. Pesquisas também têm apontado a dificuldade de sindicalização e a fragilidade da organização coletiva dos trabalhadores terceirizados, a qual reverbera no patamar de direitos que são capazes de firmar pela via da negociação coletiva. Porque aqui nós estamos falando de direito individual do trabalho, que tem premissas e princípios diversos do direito coletivo de trabalho, mas se vê a influência, em função da nossa estrutura sindical e da base de representatividade dos trabalhadores. Para além desse aspecto, a Justiça do Trabalho vem observando uma baixa taxa de execuibilidade das empresas terceirizadas, que por seu frágil lastro financeiro tem sido responsável pelo não saldamento dos direitos trabalhistas básicos, como verbas rescisórias e salários. Tais fatos têm sido amplamente noticiados na mídia. A professora Graça Druck, titular em Sociologia do Trabalho da Universidade Federal da Bahia, conclusiva. As pesquisas nos últimos 25 anos no Brasil revelam que a terceirização sintetiza as seis dimensões da precarização social do trabalho no país, antes descritas, pois ela coincide com as posições mais precárias de inserção no mercado de trabalho, apresenta as piores condições de trabalho salariais, os mais altos índices de acidente de trabalho, contribui decisivamente para aumentar a heterogeneidade e fragmentação da classe trabalhadora e para a pulverização dos sindicatos, e está no centro da disputa do patronato pela sua liberalização sem limites, anulando a ação das instituições do direito do trabalho e o papel protetivo do Estado. Peço desculpas, senhora presidente, mas tenho que continuar com os limites constitucionais da terceirização. A disparidade dos indicadores que acabo de destacar, impede que a análise jurídica do fenômeno, com todo respeito, se apegue a abstrações que só pertencem ao campo formal. É a realidade concreta que reclama um olhar mais atento ao fenômeno e ao uso que dele vem se fazendo no caso brasileiro. Eu lembro sempre Saramago, Ensaio sobre a Cegueira, precisamos ter olhos de ver.
Atrelado a isso, resgatam-se as considerações já explanadas a respeito da centralidade do contrato de trabalho no paradigma da CLT e da Constituição de 88 como vetor normativo que orienta a construção interpretativa a respeito dos limites e possibilidades da terceirização. E aqui me reporto ao belíssimo voto do ministro Fachin, que acabou de ser enunciado. É a existência expressa dessas normas, artigos 2º, 3º, 448 da CLT, ponderada com a legislação específica sobre a contratação terceirizada em hipóteses determinadas e exceptivas, que permitiram ao Tribunal Superior do Trabalho, em quase 30 anos de jurisprudência, firmar as conclusões que estão cristalizadas na súmula 331, que se busca ver a coimada de inconstitucional. Pisa-se nessa esteira que não houve interpretação à margem da legalidade, mas sim observância da legalidade expressa da CLT, nos termos dos dispositivos que acabei de citar, que foi excepcionada quando houve legislação expressa ou quando essa legislação expressa, a ela foi possível emprestar aplicação por analogia, como é o caso das atividades meios de forma geral, desempenhadas sem subordinação jurídica direta ao tomador de serviços e sem pessoalidade. Mais que isso, a interpretação até aqui conferida, ao prestigiar o contrato de trabalho e sua condição de porta de acesso aos direitos constitucionais trabalhistas, converge com o teor dos artigos 1º, 13, 4 e 7º da Constituição, em seu conteúdo substantivo. O Poder Judiciário, nesse aspecto, cumpre sua função contramajoritária em defesa dos direitos fundamentais trabalhistas, recusando a imperatividade de um fenômeno que, ao se pretender inexorável, faz cair por terra, em sua substancialidade, um rol de direitos incertos no artigo 7º da Constituição. Na minha visão, sempre. A livre iniciativa no plano das relações de trabalho se materializa no exercício do poder empregatício que submete o empregado, do ponto de vista jurídico, a seu empregador. Ao chancelar tal modalidade de subordinação entre cidadãos juridicamente iguais, a contrapartida do direito do trabalho sempre foi um reconhecimento de que havia ali uma relação de desigualdade material, a que já me referi, a ser compensada no espaço de regulação estatal, que se manifesta por excelência nos termos do contrato de trabalho. Tal regulação pressuporia necessariamente a assunção dos riscos pelo exercente do poder empregatício, bem como a assunção das responsabilidades trabalhistas. Esse contrato nunca se legitimou pela forma, mas exatamente pelo seu conteúdo. É contrato realidade que materializa a relação de emprego entre aquele que presta serviços e aquele que de seus serviços se beneficia. Também é contrato realidade no sentido de que os direitos e obrigações que dali decorrem prescindem de acordo escrito ou formalização prévia, mas se afirmam substancialmente para ambas as partes a partir da mera existência fática da prestação de serviço subordinada de um sujeito ao outro. Esse pilar, que parte da mitigação da autonomia da vontade dos trabalhadores, individualmente considerados, da imperatividade do direito do trabalho e a ausência de igualdade material entre os contratantes, materializa-se no princípio da proteção, que é regente de toda a construção jurídica do direito social. Não se cogita de um modelo de Estado social ou de Estado democrático de direito que não se assente numa sólida proteção ao trabalho e no equilíbrio entre os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Esse equilíbrio, como todo o conteúdo que rege uma sociedade democrática, não se afirma por formas ou procedimentos, mas pelo seu conteúdo substantivo. Assim sendo, o limite legal hoje constitucionalizado da terceirização reside no próprio contrato de trabalho com sua dimensão de proteção e de realidade. Vale repisar, a terceirização, dentro da dinâmica da regulação do contrato de trabalho, se apresentou como possibilidade na medida em que a legislação dela regente se conciliou com os parâmetros do artigo 2º e 3º da CLT. A perspectiva de terceirizar atividades acessórias e especializadas, sem a presença dos elementos da pessoalidade e da subordinação jurídica, foi agasalhada com coerência pelo ordenamento jurídico. Entretanto, a perspectiva da terceirização de atividade fim,
com devido respeito às as posições contrárias, primeiro, contraria o próprio conceito de terceirização nos termos propostos pela ciência da administração. Isto é, se o objetivo da terceirização é a concentração das empresas em suas atividades principais, perde sentido a prática quando se pretende terceirizar, inclusive, as atividades principais. Segundo, carece de respaldo legal, eis que toda a legislação vigente em matéria de terceirização a limita a atividades acessórias, salvo, como era, né, no caso da Lei do Trabalho Temporário, que, como o próprio título já diz, o faz por prazo determinado e para finalidades específicas, como a substituição provisória de mão de obra. Terceiro, não poderia nem hipoteticamente compatibilizar-se com a categoria central do direito do trabalho, qual seja, o contrato de trabalho, eis que retiraria a sua imperatividade, permitiria que este fosse sempre uma escolha do contratante. Quem diz contratual diz justo, século XIX, a partir das vantagens que melhor lhe aprouvessem em detrimento dos direitos sociais trabalhistas. Na medida em que, mesmo que configurados os requisitos dos artigos 2º e 3º da CLT, o contrato de trabalho surge como uma escolha e não um imperativo, toda a legislação trabalhista perde a sua imperatividade e se recolocam no campo das relações civis o trabalho e suas singularidades, em prejuízo da construção histórica do direito do trabalho. E, ministro Fachin, hoje nós temos, hoje, há quanto tempo já, o Código de Defesa do Consumidor, o seio do direito civil, tratando desigualmente os desiguais, partindo justamente da desigualdade substancial entre os polos da relação consumerista. A liberdade de as empresas estabelecerem conexões para a gestão empresarial não passa pelo desvirtuamento dos contratos de trabalho. As contratações podem ocorrer desde que isso não esvazie em conteúdo os contratos de trabalho ou implique a externalização de, não de atividades, mas das responsabilidades daqueles que contratam e se beneficiam do trabalho humano. Brevíssimas considerações gerais. Muito se tem argumentado a respeito dos supostos efeitos econômicos benéficos que a liberalização da terceirização de todas as atividades, inclusive as finalísticas, produziria no mercado de trabalho brasileiro. Primeiramente, vale insistir na tese mais geral de que é a demanda e o desenvolvimento econômico que geram postos de trabalho. É a demanda e o desenvolvimento econômico que geram postos de trabalho e não o custo da força de trabalho. A precarização das formas de contratação do trabalho não é uma variável de interferência direta no nível de emprego, notadamente se se parte da premissa de que o objetivo de estratégias de gestão, como a terceirização, é especialização e não redução de custos. Mesmo que se pautasse a redução de custos, apenas por esforço argumentativo, e aqui se adentra a seara de constitucionalidade duvidosa, na minha opinião, a ausência de relação direta entre custo do trabalho e geração de emprego pode ser facilmente demonstrada quando se observa que a década de 90, que concentra as maiores medidas de flexibilização, concentrava, da legislação trabalhista brasileira, com acordos de compensação de jornada, contrato provisório de trabalho, congelamento do salário mínimo, entre outros fatores, ostentavam uma taxa de desemprego que apenas se elevou, crescendo da ordem de 7,2% para 10,4% entre 1992 e 1999. De outro lado, no período subsequente, a valorização do salário mínimo foi da ordem de 262% aumento nominal e de 72,31% aumento real, acima da inflação, de acordo com os dados da Fundação Perseu Abramo, o que implica, no mesmo quadro jurídico, um aumento significativo do custo do trabalho. Todavia, entre 2002 e 2013, se observa um decréscimo da taxa de desemprego, que varia de 12,6% em 2002 para 5,4% em 2013.
Esse período é sucedido por uma grave crise econômica que volta a elevar a taxa de desemprego, como se diz, revelando que são as condições da demanda e do desenvolvimento econômico variáveis mais relevantes na taxa de emprego que o rebaixamento ou elevação dos padrões de pactuação da força de trabalho. Reforço esse entendimento, Denis Marassi, Gimenez e José Daricay. Aqui transcrevo, é nesse raciocínio, senhora presidente, que se pode afirmar que a permissividade em relação à terceirização não gera empregos. Ela apenas determinará que emprego será criado para atender uma demanda produtiva que já existente. Se um posto de trabalho direto e protegido ou se um posto de trabalho precário e terceirizado. Numa atual tendência observada pela economia brasileira, a liberalização da terceirização de atividade fim, longe de interferir na curva de emprego, tenderá a nivelar por baixo o nosso mercado de trabalho, expandindo a condição de precariedade hoje presente nos 26,4% de postos de trabalho terceirizados para a totalidade dos empregos formais. Mais uma vez, aqui eu transcrevo a magistério técnico a respeito. Uma avaliação prospectiva negativa de uma eventual liberalização da terceirização também é feita pelos auditores fiscais da Receita Federal no documento intitulado Análise da Seguridade Social de 2014, que projetam impactos, inclusive, sobre a arrecadação para a Previdência Social. Só vou ler um pequeno trecho, onde dizem eles, além das incomensuráveis perdas salariais e de outros direitos para os trabalhadores que serão terceirizados, há subsídios implícitos nesse processo. Quando as maiores empresas terceirizam a sua mão de obra, deixam de ser empregadoras, delegando essa tarefa para empresas notadamente menores, vinculadas ao Simples Nacional, ou, como aprovado pela Câmara dos Deputados, ONGs, cooperativas, entidades filantrópicas, pessoas jurídicas individuais, qualquer empresa ou entidade das mais diversas configurações pode ser contratada para a terceirização. A contribuição patronal sobre a folha de pagamentos, que hoje responde por 31% das receitas previdenciárias, será reduzida drasticamente. Nesse apanhado, prossigo eu, finalizando, senhora presidente, seja por argumentos jurídicos, seja por argumentos sociológicos, econômicos e até da ciência da administração, a posição de limites à terceirização contribui para a preservação do contrato de trabalho protegido e juridicamente denso, não se traduzindo em restrição da liberdade da contratação, da livre iniciativa ou da legalidade estrita, mas sim no exato cumprimento e interpretação desses postulados em conformidade com os princípios que regem o Estado Democrático de Direito, notadamente os valores sociais do trabalho e a dignidade da pessoa humana. E aqui finalizando, eu lembro, porque sempre me emociono, quando lembro Lacordaire, quando dizia entre o forte e o fraco, entre o rico e o pobre, entre o senhor e o servo, dizemos nós hoje entre o patrão e o empregado, a liberdade que oprime e a lei que liberta. E faço gancho com a advertência do nosso querido professor, né, Hugo Gueiros Bernardo, saudoso professor da UNB, que foi ministro, inclusive, do Tribunal Superior Eleitoral e falecido em 2008, dizia ele, não, se a proteção do fraco não pode ser levada, aspas, até a anulação de sua vontade, sob pena de, a pretexto de defendê-lo, banilo da sociedade dos homens livres, dispensando-lhe proteção semelhante à dos seres irracionais, fecho aspas, é o que dizia o professor Hugo Gueiros Bernardes, prossigo eu, na esteira do meu professor João Antônio Pereira Leite, não menos verdade é que a igual ponto se pode chegar pelo desvio de normas legais nitidamente protetivas, emprestando-lhes interpretação incompatível com os seus fins. Com todo respeito às compreensões contrárias, senhora presidente, eu nego provimento ao recurso extraordinário pela fundamentação que expendi, uma vez vencida quanto ao conhecimento no que tange à ADPF, eu a julgo inteiramente improcedente. É o voto.
Agradeço a Vossa Excelência. Ministra Rosa Weber, portanto, acompanha a divergência inaugurada pelo ministro Fachin, julga improcedente a arguição e nega provimento ao recurso extraordinário. Ministro Dias Toffoli. Senhora Presidente, muito breve e manifesto. Primeiro, dizendo que as duas correntes formadas até o momento, todas elas têm fundamento constitucional, como não poderia deixar de ser, e preocupação com a realidade social, com o mundo econômico, mas principalmente com o emprego e com o trabalhador. São óticas diferentes, mas o que perpassa estas óticas todas, ao fim e ao cabo, é a proteção do trabalho e a proteção do trabalho, na proteção do trabalho, na criação do próprio trabalhador. E nós vivemos hoje num mundo globalizado. A realidade econômica mundial é uma outra realidade, é um outro mundo. Não é mais aquele mundo do início desse enunciado, de 1986, e vejam que, inicialmente, o enunciado, ele dizia respeito a permitir apenas e tão somente a terceirização em relação às leis específicas que existiam à época, vedando. E, ao longo do tempo, a própria justiça laboral, a própria justiça do trabalho, passou a minorar as restrições em razão das mudanças econômicas, sociais, a mudança da realidade, a mudança do mundo. Eu me recordo de o hoje embaixador Tarcísio Costa, que serviu a Vossa Excelência no TSE como secretário de Relações Internacionais, passou o período do ministro Marco Aurélio e eu tive também a honra de tê-lo como assessor secretário internacional, pessoa da maior capacidade intelectual. E no final dos anos 90, ministra Rosa, ele servia na embaixada, no consulado, melhor dizendo, no consulado do Brasil, em São Francisco, na Califórnia. E naquela época, governo Fernando Henrique Cardoso se procurava atrair uma indústria de chips, chip de computador, chip de a fábrica de chip, para os Estados Unidos, que queria abrir uma unidade na América. E chegaram à conclusão de duas cidades para instalar, numa seleção final: São Paulo ou São José da Costa Rica. E ele era o conselheiro que, na época, então, levava as informações econômicas do Brasil, da realidade brasileira, para demonstrar que o melhor era eles instalarem essa indústria no Brasil. Ao fim e ao cabo, escolheram São José, na Costa Rica. Não vieram para o Brasil. E dizia ele, um dos motivos era realmente a intricada legislação laboral e a geração de uma certa incerteza. Eu estou dando um exemplo específico, eu sei que isso não é a razão de decidir, nem dos votos, mas é uma demonstração empírica que essa realidade ela se multiplica num mundo globalizado em que os investimentos e as indústrias, se estiver ruim em São Paulo, vai para Buenos Aires, se estiver ruim em Buenos Aires, vai para Assunção. É óbvio que isso não quer dizer que nós temos que ir à precarização das relações de trabalho, nem à desproteção do trabalhador. Mas é uma realidade econômica, social, que perpassa todos os países industrializados do mundo, especialmente os industrializados, e o Brasil é um deles. Diante da posição colocada aqui em duas correntes,
e todas elas tendo o mesmo objetivo da proteção do emprego e da proteção do trabalho e do trabalhador, eu penso que aquela que se amolda mais à realidade de hoje, com as devidas vênias ao ministro Luiz Edson Fachin e à ministra Rosa Weber, é aquela que, bem no voto do ministro Luiz Roberto Barroso e do ministro Luiz Fux, mas eu subscrevo também, se me permitem, suas excelências, embora também no voto deles estava também dito as advertências e as preocupações trazidas no voto hoje proferido pelo ministro Alexandre de Moraes, ao acompanhar suas excelências. Eu entendo, então, senhora presidente, que este posicionamento, ele vem ao encontro da evolução da súmula, porque ela, ao longo da história, já foi se desenvolvendo e sendo alterada no sentido de alargar as possibilidades da terceirização. É um adjornamento da súmula à realidade atual. Não é uma desautorização ao Tribunal Superior do Trabalho, não é uma desautorização à Justiça do Trabalho. Na verdade, é trazer o posicionamento diante da realidade de hoje, com fundamento na Constituição e na realidade de um mundo globalizado. Por isso, pedindo vênia, eu acompanho os eminentes relatores, subscrevendo as advertências lançadas hoje no voto do ministro Alexandre de Moraes. Pois não, agradeço a Vossa Excelência, suspendo a sessão pelo período regimental, 30 minutos.